É aqui, acho que é aqui então. É ali, né? Só maior. Tá no ar? Olha, então você que tá ouvindo a rádio, Sucesso, a Rádio Cidade Canção, tá, as duas estão em cadeia. Tá bom, então, falar em cadeia não vai me lembrar de ninguém, né, louco velho? Vamos ver, então. Ó, vamos botar Carlos Velho gravado, então. Ó, Facebook, YouTube, todas as redes sociais da Rádio Sucesso e da Rádio Cidade Canção, meu Galo Velho, com nós, vamos cantar para você, ao vivo e a cores, aqui da Expo Cris, Fê Cris. Feira aqui de Criciúma, que tá uma maravilha. E é o último dia hoje, né? O último dia hoje. E ó, não há cobrança de ingresso, o pessoal pode se aprojigar por aqui tranquilamente. Não paga nada, visitar, não, né? Paga nada. E convocar os gaiteiros, esses dorminhocos desgraçados que não são capazes de vir aí. Quando vir a 1 hora da tarde, vão atropelar. Vem antes! Atenção, Luizinho, você, o Zeca Mota, o Bonitinho, os caras aí, o Parente, o Ari Fonseca, os caras ficaram de vir aqui pra ajudar nós. Não apareceram, vem que daí a boia é grátis pra você, hein, louco. Tá? Vamos lá? Quando as almas perdidas se encontram, machucadas pelo desprazer, um aceno, um riso, a pena, mas a vontade da gente viver. São os velhos mistérios da vida, rebenqueados pelo dia a dia, já cansado de tanta tristeza, vão em busca de nova alegria. Já cansado de tanta tristeza, vão em busca de nova alegria. Nesta tarde morena, quando o sol despacito se vai, as lembranças tranqueiam com as águas passageiras do rio Uruguai. E as guitarras eternas cigarras entre as flores dos velhos ipês, sempre vivas dormidas se acordam, a lembrança da primeira vez. Sempre vivas, dormidas, se acordam, a lembrança da primeira vez. Ah, meu amor, vira carne, louco, véio. E ao morrer nesta tarde morena, quando o sol despacito se vai, as lembranças tranqueiam com as águas passageiras do rio Uruguai. E as guitarras eternas cigarras entre as flores dos velhos ipês, sempre vivas, dormidas, se acordam, a lembrança da primeira vez. Sempre vivas, dormidas, se acordam, a lembrança da primeira vez. Oh,
coisa boa. Estamos ao vivo agora? Tá ao vivo aí, né, Matheus? Tá ao vivo aqui, João? Ah. Tô aqui com o professor José Luiz Lena. É, nosso tá presente prefeito. Com o Unupar também. 3 de maio, Santa Rosa e, claro, aqui em Criciúma. Bom dia, professor. Bom dia aos ouvintes da Rádio Cidade Canção e Sucesso, que estão abrilhantando essa festa magnífica aqui de Criciúma. Parabéns a todos nós. Parabéns à Rádio Cidade Canção, parabéns a Sucesso, que sempre está fazendo sucesso em toda a nossa região. Maravilha. E a Unupar presente aqui também. Há quanto tempo já? Isso, há 16 anos. E para que possa falar da Unupar, nós temos aqui a nossa chefe aqui do nosso curso aqui de Criciúma, a Adriane Bender. Adriane, nos fale quais os cursos que são oferecidos aqui em Criciúma para a região, né? Bom dia, uma satisfação enorme estar conversando com vocês. Nós temos aqui mais de 120 cursos na graduação. E na pós-graduação, contamos com mais de 150 cursos, dando destaque para a nossa turma de agronomia. Hoje nós contamos com 3 turmas em andamento de agronomia, além de todos os nossos outros cursos, administração, ciências contábeis, pedagogia e por aí vai. Maravilha. Quem quiser manter contato, ver dos cursos, como é que faz? Entre em contato conosco no Polo, aqui junto à Escola Rotterman, ou pelo telefone 3524-2017. Muito bem. Professor. E aqui na feira temos um estante que pode fazer a visita aqui. Ah, durante todo o dia de hoje, pode fazer a visita, né, Adriano? Isso aí. Junto ao nosso estante temos várias promoções, estamos sorteando bolsas e trazendo todas as informações que o público precisa. Ok, obrigado. Obrigado, professor José Luiz Lena, ex-prefeito de 13 de maio também, né? Obrigado. João Mela, contigo aí, comigo, meu filho. Comigo, meu galo velho, eu tava falando aqui. Mas aquele ali não é o Ademar também, o Ademar da Silva lá, parente do João do tio Luiz lá, é tu, né, Ademar? Ô, oh, que bom te ver aí, ver o Bagatini, um monte de companheirada aí. Avisar lá, o João, teu primo, tá aqui, João, vai tocar depois, João. Vamos cantar mais um aí, o Que Tem a Rosa, música que eu aprendi, a primeira música que eu aprendi na minha vida, eu acho que é. Como é que faz pra assistir pelo YouTube? Quem não tem Face? Fala aí, tu achou lá o WhatsApp da Ana ali? Tu tem aí? Pra mandar pra ela? Pro Joãozinho assistir em casa, o pai? Assim, pai, tem aí? Ah, pelo amor de Deus, ó. Acha ali o meu celular, ó. Tá aqui, ó. Campei aqui, ó. Campei Joãozinho. Daí tu manda o link pro Joãozinho, ou Amor, que é a minha mulher, tá bom? Ah! Ai, que susto que me deu! Chega, show! Quem sabe vai ao vivo, louco, velho! Larga o café, vamos! Thank you.
Deus, coração mimoso, delicadeza e rosto formoso. Adeus, adeus, coração mimoso, delicadeza e rosto formoso. Ei, Cripa! Ô, Cripa, velho, daqui a pouco tu traga o mel. Adeus, adeus, coração mimoso, delicadeza e rosto formoso. Adeus, adeus, coração mimoso, delicadeza e rosto formoso. O José Guerra, o que tu veio fazer aí, homem? Larga um nó aí, Jaguar. Obrigado das palmas, senhoras e senhores. Se quiser aplaudir, nós fiquemos felizes da vida, porque nós estamos arrebentando das tripas ao coração. José Alberto Guela, lá da Santa Lúcia, São Martinho, ele e a excelentíssima esposa, vieram, e a fiarada, e o genro, e ele, e parente ali, não? É, vieram para conhecer Crisimalo, que ele disse, ah, é um dia eu vou levar minha mulher a conhecer Crisimalo. E trouxe bem hoje na feira, então é um dia bonito, homem. Mas vamos, que tem de coisa boa aí. Falando que nós estamos aqui da FECRIS, né, Rudimar, aqui do stand da Cressola, onde você arruma dinheiro a hora que você quiser, viu? A hora que chegar aqui, falar com o gerente aí, parcela, financia carro, financia trator, financia casa, arruma dinheiro para festa, arruma o que você quiser. Desde que não esteja sujo. Se tu tiver sujo no CPF, não adianta nem vir aqui. Se tu tiver... Catega, pode vir que arruma dinheiro na hora. Lá, vamos fazer um aí. Vamos. Fala aí, a partir de agora. Ah, mudou agora, mudou. Então vamos grudando agora aí. Agora então. É Tchê Farmácias, na Uruguai, no centro de Maia, tem atendendo você. Supermercado Tentei até as 11h30 da manhã, tem atendendo você. Jardinox, em 3 de maio, lá onde o Evandro Henrique trabalha, né? É Jardinox. Temos lá. Manda um abraço pro família Jardinox agora. Que tal, homem? Marquinhos Radiador de Santo Augusto, problema no radiador do seu veículo? Marquinhos resolve, 3781-3381. Planta Sul, o que tu precisar de implemento agrícola, Planta Sul tem toda a região. Eletromaio, tá precisando de uma torneira elétrica, de um chuveiro, de uma ducha. Eletromaio tem tudo, né? Cred Show, de fronte à rodoviária 3 de maio. Se aposentar o pensionista, está precisando de dinheiro? Vai lá, dinheiro, sai na hora. Marmoraria, 2 amigos, quilômetro 6, 3 de maio. Tudo em mármores e granitos. AgroSol está aí de plantão, recebendo a produção da safrinha de soja. Aí você que vai plantar o trigo, tudo que tu precisar, tem lá, meu amigo. Inclusive com acompanhamento dos técnicos, tá? WNR Produtos e Soluções Informáticas, Avenida Santa Rosa, 3 de maio, pertinho do Britim. Você quer internet, fibra ótica, agora é com eles, hein? Britagem Escavação GML de Chapeta atendendo a região. A Britagem Escavação GML tem pedra brita, pedra marroada, pedra para calçamento, pó de pedra, o que tu precisar é com eles, hein? Ah, meu amigo, e olha só, também tem uma máquina para moer cascalho. Deixa padronizado para as prefeituras da região. Ligue e converse com eles. 9623-8788. Bar e Mini Mercado, João Asma está aí atendendo você. Erva Mate Faleiro, quer um chimarrão de qualidade? Erva Mate Faleiro. Clínica Odontológica Oral Brasil, implantes dentários, é com eles. 9980-4716, 3 de maio. Campo Sul Agropecuária. Bem na esquina ali, depois do Tentei, meu amigo. Campo Sul Agropecuária, uma completa agropecuária. HC Soluções, o que que a HC faz? Conserta o ar-condicionado no seu automóvel, caminhonete, caminhão, máquina agrícola. Também o motor de partida. 9698-7032. Pessoal, vai atender você, viu? Pesque Pague Letre.
De domingo a domingo, o pessoal está atendendo você. Independência, 3 quilômetros da cidade. Quiser pescar, passar um momento desagradável, fazer uma carne, tem bebida gelada. O pessoal, inclusive, faz peixe frito para você. Pesque, pague, lefre. É, tem o fone WhatsApp, 996214420. Bucro Forte, comeu, bebeu, deu aquela zima de gestão? Bucro Forte é a solução, nossa nova da região. Eu vou tomar uma cachaça. Energia fotovoltaica é com a Certil. Olha, você que está pensando em instalar energia fotovoltaica, a Certil tem as placas, faz a homologação junto com a concessionária, faz o projeto, faz a instalação, deixa prontinho gerando energia. É com a Certil, 3535-4700, é o telefone em horário comercial para você ligar e falar com o pessoal da Certil. Eles atendem toda a grande região, tanto cidade quanto interior, tanto da RGE quanto da Certil. Restaurante Forno e Fogão, Jamela. Forno e Fogão está aberto hoje ao meio-dia, está de segunda a segunda, viu? Trabalha sábado e domingo, você quer comer um churrasco bom? Quer encomendar? Você quer encomendar maionese? Quer encomendar assim a salada? É só ligar, 3535-1868. É no Clube Buricá, você pega agora, você quer levar a mulher para comer fora? Leve lá no restaurante Forno e Fogão. Aí no Clube Buricá, em 13 de maio, aquelas delícias de segunda a segunda, todos os dias, para você comer bem. Restaurante Forno e Fogão, o nome já diz tudo, viu? É delícia ali no clube, viu, meu galo? Olha, tem uma pessoa assistindo nós já na live, a Jaine. Ela diz, me manda um abraço que eu estou assistindo vocês. Jaine, um abraço. Oi, gente boa. Viu? Zeca Mota, pelo amor de Deus, veio o rapaz, o homem aqui dizer que você está fazendo carne em casa, que veio visita, traga para cá, homem. Onde é que já se viu? Nós viemos lá de 3 de maio para apresentar o programa e você era meu parceiro aí no Bumbo Legueiro. Achei certo, olha, com as lives aí, com as duas rádios em cadeia e tudo aí, homem. Achei certo que tu vinha aqui, homem. Larga de mão aí desses parentes, traga junto para cá e vem aqui prestigiar nós, Zeca Mota. Vamos! Agora vou botar o Evandro Henrique fazer uma música a ele, fazer um pupurrizinho aí de violão e aquelas modas da casa aí, galo. Véio. Vai vivendo aí que nós vamos mandando abraço pro povo. Vai lá, meu galo. Agora são 10 horas, 17 minutos. Nota de falecimento. Os pais, Dr. Jurandir Hetfer e Maria do Horto Hetfer, a irmã Luciana Veleda Hetfer e o cunhado Diogo Lang Vavari e demais familiares, comunicam o falecimento de Tiago Valeda Hetfer, de 42 anos, ocorrido hoje às 0 hora e 15 minutos no Hospital São Vicente de Paulo. O corpo está sendo velado na Sala 1 da funerária 3 de maio. O velório acontece até 1 hora da tarde de hoje e após será encaminhado para o crematório Dom José de Santa Rosa. São 10 horas 18 minutos. Esta é a Cidade Canção e é sucesso contigo na Fecris e Crescimal. Anjo Crioulo, é tudo ao vivo aqui do estande da Cressol. Você vem pra feira aqui, vem aqui prestigiar nós. Pode vir tocar aqui, ó. Você que toca violão, toca gaita, quer cantar, quer se apresentar, venha e aproveite esse espaço aí. Vai lá, meu caro velho. Mandar um abraço pro pessoal que tá em casa, escutando o programa ali, o meu amigo Dilceu Quinol também, que é colega também lá da Jardinox. E a sua esposa, Neus. Ele é irmão do Irineu. Irmão do Irineu, exato. O Irineu que não botou espera essa semana, botou espera, pegou o Jundiaí, pegou aquela Joaninha, me mostrou numa foto. O bicho velho é forte lá com as esperas lá no Rio Buricá. Um abraço pro meu pai também, alegria, o Sadizinho Padilha, tá ligado? O meu irmão Orlando e assim por diante, se eu esqueci de um pessoal ali, vão me mandando um WhatsApp. Família Berf também, seu José Berf, família Balneário Recanto Verde, um grande abraço. Muita gente nos ouvindo essa hora, preparando aquela carne gostosa no domingo maravilhoso. Nós aqui na Fei Cris, em Cris e Mala, ao vivo, Rancho Crioulo. Vamos lá, meu galo, vai, pode meter ele, cara. Mateando ao pé do borraio, eu canto causas e anedota. E o fogo, velho campeiro, me aquenta o bico da bota. E pra cantar o Brasil inteiro, eu saí do fundo da grota. Fui criado na campanha e rancho de barro e capim. Por isso é que eu canto assim, pra relembrar meu passado. Eu me criei remendado, dormindo pelos galpão, perto de um fogo de chão, com os cabelos enfumaçado. Quando rompa a estrela d'alva, a quinta chaleira já quase no clara o dia. Meu pingo de arreio relincha na estrevaria, quanto uma saracura vai cantando em poleirada. Escuto o grito do soro, e lá no piquete relincha puto tordilho. Na boca da noite me aparece um sorriso, vem me já perto de casa pra esticar com a cachorrada. Mestre sala gritava batendo pé. Agora levanta
os homens para comer as mulheres. Opa, opa, opa. Vamos repetir, Severo, que é pra explicar a minha situação. E lá pela madrugada, bem na hora do café, Dom Tiburcio, mestre sala, gritava batendo pé. Agora levanta os homens pra deixar comer as mulheres. Trabalho a semana inteira numa tchanga que arrumei, pra depois gastar na farra tudo que eu arrecadei. Mas não importa como eu gasto, eu sou feliz, e na semana que vem faço de novo o que eu fiz. Sou meio louco, bagaceira, bebo um pouco, ninguém vai me segurar. Não quero trago de graça, se bobear um quebra-taça e faço o tirendo chorar. Sou meio louco, bagaceira, bebo um pouco, ninguém vai me segurar. Não quero trago de graça, se bobear um quebra-taça e faço o tirendo chorar. Não chora, minha China velha, não chora. Me desculpe se eu desfolei com minhas esporas. Não chora, minha China velha, não chora. Encosta tua cabeça no meu ombro, que esse bagual velho te consola. Eita, Ivandro Henrique, olha aí, Tchê Farmácia, Super Tentem, Jardim Box, Marquinhos Radiadores Santo Augusto, Lanta Sul, Eletromaio, Credit Show, Marmoraria dos Amigos, AgroSol. AgroSol tá de plantão esse final de semana, hein? Recebendo a produção da soja safrinha. E para você que vai plantar trigo agora, né? Tem tudo que tu precisar na AgroSol, hein? WNL Produtos e Soluções Informáticas, Britagem Escavações Gemelli, aí de Chapeta, atendendo a região, 9623-8788, Erva Mate Faleiro, Bar e Mini Mercado João Asman, Clínica Odontológica Oral Brasil, Campo Sul Agropecuária, HC Soluções, 9698-7032, HC Soluções. Conserta o ar-condicionado aí da colheitadeira, do trator, né, do caminhão. E eles vão até você, é só ligar, 9698-7032, Pesque Pague Leffler. É, você quer passar momentos agradáveis, você vai lá, vai pescar. Quiser o pessoal frita o peixe, né, deixa prontinho para você. Quiser assar uma carne por lá, tem churrasqueiras também, né, tem a bebida gelada, o jeito que você quiser. A 3 quilômetros da cidade de Independência, 9621-4420, telefone. Também conosco, Bucroforte, Certil, energia fotovoltaica com a Certil. Eles atendem toda a grande região. Olha, das placas, a homologação, o projeto, é tudo com a Certil, hein? E a Certil é daqui, você sabe, aquela garantia total. Restaurante Forno Fogão, hoje, domingo, tem espeto corrido, né? Então, se você quiser saborear o espeto corrido, junto ao Clube Municai, 3 de maio, Restaurante Forno e Fogão, minha gente. Hoje, aqui na Fecris, em Criciúbal, com a Rádio Sucesso e a Cidade Canção, apresentando para você o Rancho Crioulo, com o melhor da música do nosso Rio Grande por aqui, né? E o pessoal já começa a chegar, vamos ter um domingo lindo, maravilhoso, para o encerramento dessa grande feira aqui de Criciúbal. Evandro, o que vamos tocar agora? Fazer uma sertaneja, hein? Quero mandar um abraço pra minha filha também, tá em casa escutando, ela cobrou. Manda um beijo pra mim, pai. Minha filha Nicole. Beijo, filho. Pai te ama. Moça, eu não sei falar coisas bonitas pra te conquistar. Eu tenho só uma viola, moça. Eu só sei cantar. Ah, moça, eu não tenho dinheiro, minha riqueza eu vou te contar. É o braço da viola, moça, eu só sei cantar. Moça, se você parar um pouco pra me ouvir, em alguns minutos vai me descobrir. Chegar ao fundo do meu coração.
seu coração vai ser meu paradeiro. Eu e a viola eu meter na canção. Moça, eu não tenho pressa pra te conquistar. O braço da viola vai me consolar até você abrir de vez o seu coração. Seu coração. Bravo, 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 bravo. Bravíssimo. Eu vou ver que é ao vivo, viu? Diz que o Lucas, é Lucas, né, o da Rádio Sucesso. Lucas Corran, tu é gaiteiro, piá, depois tu vem tocar uma, tu vem tocar aí, porque o Matheus vai ter que botar pra rua. Por Deus, ele diz assim, não, os piá da rádio tem que tocar, né, Matheus? Tá ali a Magra dizendo que tu é metido pra tocar gaita, né? Toca umas duas, três com nós, a gente ajuda. Tu vai ver o salário teu, pra onde vai se tu tocar umas músicas aí, piá? Por e olha, Deus. Quem tá na live, quem vai assistindo nós, né? E olha, você vai compartilhando, quem compartilhar... Concorre! Vai concorrer a prêmio. É, quem compartilha. Quer uma camiseta? Quanto mais... Um kit da Cidade Canção. E um kit da vai Sucesso. Vai compartilhando. Ah, mas tem que ser agora. Gruda de fogo aí. Compartilha aí, meu galo velho. Face ao vivo. Rádio... Sucesso e Rádio Cidade Canção, Rancho Crioulo, aqui tem Cristian Valon, cantamos do Gil de Freitas. Vai tomar um capeta depois? Já vem lá. Traga aí, Knipa, onde é que se viu o homem que já estava esperando antes ali? Tem mel de Jataí, eu gosto. Ah, mesmo? Mel de Jataí, cara. Com cachaça? Pode... Não, cachaça não bebo. Tá. Mel de Jataí faz um bem pra goela, ainda mais que nós temos que gritando aí, né, Magra? Pega aí o Mi Maior, vamos gritar do Gil de Freitas aqui, ó. E esse negócio de dizer que tu me ama, que a minha ausência lhe causa desespero, não é a minha boniteza que te chama, e com certeza deve ser o meu dinheiro. Amo a toda mulher é preciso ter beleza para deixar muitos corações aflitos. Porém o homem é feio por natureza, mas para amar não é preciso ser bonito. Vamos acabar com esses apaixonamentos, porque eu sou um gaúcho e adoro. Eu estou velho, mas tenho fibra e talento. Não aprendi a amar sem ser amado. Tem muita gente assando carne em casa dessa hora, costelão e quantia. E quero já pedir desculpa a você que está me mandando mensagem, que o meu celular não tem como atender tuas mensagens, não tem como né, interagir contigo, mas depois da 1 da tarde eu resolvo. Trouxe um mel para nós. Agora é mel. Mel de Jataí. Mel de Jataí puro para você que gosta de mel. Você que tem algum problema aí na garganta. O mel de Jataí é uma coisa mais indicada pelos doutores especialistas de garganta do Rio Grande do Sul. Né, Rudimar? Verdade. E olha, lembrando que o restaurante Forno e Fogão, junto com o Clube Uricá em 3 de Maio, está aí atendendo você também agora aos domingos, né? Inclusive com o espeto corrido. Olha, farmácia, meu amigo, tinha farmácia na Uruguai, no centro de 3 de Maio. Medicamento, cosmética, perfumaria, também tem uma sala de aplicação de injetáveis. Tá lá na Tchê. Você compra produtos da marca própria, higiene, perfumaria, e vai concorrer um show de prêmios, tá? Tchê Farmácia na Uruguai, no centro de 3 de Maio. Mais de 1000 pedidos para você tocar uma das tuas, Jamela. Aproveita que hoje é o dia, tá? Das minhas. É. Vamos cantar das minhas, então. Fazer a chinica. Chinica?
Larga esse celular, rapaz. Tua mulher tá em casa, quieta, escutando lá pela internet. Então, por que que tem que andar mandando? Tá. Ele mandando. Ai, amor, eu tô aqui com o João Mela. Não, é os fãs que estão mandando ali. Claro. Pessoal. Eu vou tomar um chimarrão aí com a erva mate e faleiro. Enquanto isso, vocês grudam de fogo. Deixa pra nós. Vamos lá. E agora? Vamos fazer a xerica, então me ajuda aí, meu e cara. E vai compartilhando no Face, vai compartilhando nas redes sociais, vai concorrer um kit da Cidade Canção, Guruda de Fango. É, cara. Compartilha aí, meu cara, com a vizinhança aí, depois nós paguemos, né, André? O André da sucesso aqui pra ser. Quer mel, tem mel aí, mel e já tá aí, o melhor mel que tem pra garganta. Mas não é aqui ainda, agora não me lembro mais como é que toca. Me adora.
fazer agora? Venha comigo e vamos juntar os trapos. Deixar de lado quem nosso amor ignora. Eu qualquer dia corro risco e é perigo, mas dessa feita eu vou levar a chinica embora. Eu qualquer dia corro risco e é perigo, mas dessa feita eu vou levar a chinica embora. Obrigado das palmas aí, gente. Você vai aplaudir, gente. Mas, pelo amor de Deus, se você não ganhar a Parma, se você não ganhar a Parma, Deus vai te abençoar, que você vai ganhar, quem sabe, uma rifa, uma coisa, alguma coisa de pão aí da feira. Fê Cris, nós ao vivo aqui, o programa Rancho Crioulo, todos os domingos, das 9h às 1h da tarde, na Cidade da Canção. E hoje, né, Rodimar, estamos junto com a Rádio Sucesso, além do Facebook, além do YouTube. E assim vai, cara. Temos forte, viu? Temos forte. Tem mais de 20 assistindo nós já. É. Viu, João? Hã? Foi encontrado um cartão aqui de Thalisson Rodrigues. Vem aqui no estande da Cressol Thalisson buscar. Thalisson Rodrigues. Exatamente. Vem aqui na Cressol buscar. Ah, foi encontrado também uma carteira, né, Matheus? Já. Já acharam? Ah, o homem veio, já veio buscar. Ah, o cara que veio buscar, mano. Por que ele não mandou pagar uma caixa de cerveja pra nós? Tinha dinheiro dentro, homem. Tinha. Atenção, atenção! Música para Britas Criciúmal. E Arrepiado Escravações. Que tal, Luciano? São fortes, né? Britas Criciúmal e Arrepiado Escravações. E agora, a Magra está com a gente aqui. Dá sucesso, vai apresentar a equipe da Sucesso também que está com a gente por aqui hoje. Ô, Magra, bom dia! Bom dia, Rude, bom dia, Jomela, bom dia a todo o pessoal que está por aqui. É uma imensa alegria hoje poder estar com os colegas aqui, né? Magra, poder tu disse... viver desse momento assim, isso aí não tem explicação. Não tem o que pague, não, não tem o que pague. Que pague, e o gaiteiro, teu gaiteiro, onde é que tá? O gaiteiro, olha, tá deixando a desejar. Não, ele tá quer, medo, depois João, tu vai ver. Ele tem namorada já ou não? Não. Não tem? Pelo menos foi se isso tu que pegar ele a gaita, essa gaita aqui é abençoada, Pia. Essa gaita. Se tu pegar essa gaita. Namorada na hora. E tu sair pelas duas rádios, e tu sair pelo Face, pelo YouTube, se tu não arrumar. Por Deus, que tu pode estudar pra padre, porque tu não vai arrumar voz nenhuma mesmo. Vai ter, tu não tem mais mas jeito. Mas é daí, mesmo, né, se tu não arrumar dia, hoje, nunca mais. Bom vai, dia, Magra, bom dia. Olha lá, ele, ó. Né, o Rudy, ele é bom, do é, não, não é, é mentira da Magra, não é gaiteira, não, não. Pessoal que aqui está presente, né, nos acompanhando pela Cidade Canção, pela Sucesso FM. Tenho também lá o programa nos domingos da manhã, na Sucesso FM, das 9h até o meio-dia, né? Só lembrando dos nossos apoiadores lá, que é a Reponte Agro, a Querência Serviços Pecuários, Telas Buricá, Supermercado Popular é Rede Forte, Limpa Mais Produtos de Limpeza, Clínica Ferete e Água Nova Poços Artesianos e também a Mecânica Schmitz, nossa equipe de apoiadores lá do Domingão da Alegria, né? Viu? Esse aí é o... Como é o nome dele, né? Lucas. Lucas, tu que apresenta com o Barramezinho lá? Não, não, esse é o Gilberto. Que apresenta lá com o secretário de quarta? De quarta, sim. É tu e ele? Isso. Vocês parem de andar comendo melancia. É. Lá e misturando com cachaça vai fazer mal? Não. Mas, é tu e o Barramezinho lá? Quarta é uma vez, assisto vocês. Que pra já quê, foi, rapaz? Já como é que é o nome do programa é ainda? O Bailão da Sucesso. Bailão da Sucesso. Galera tá com as lives também, chegam a dançar com vassoura dentro do estúdio. É pessoal bonito, aí. É bonito. Beto Veba também, vem aqui, vem junto. O pé do Veba. Cadê o André Klein, o nosso outro colega da Sucesso? Por onde anda, André Klein? Deve estar fazendo Tendel, não, já passou por aqui, mas o André é do Tendel, né? Ele entra pelos estandes aí, tudo. Nosso povo da Sucesso, João, é diferenciado. Coisa linda, coisa boa, viu? Nós gostamos da farra, da pinga e do foguete, não só do mel de Jataí. Viu, e o pessoal da Mais também é especial de primeira. É verdade. Eu tenho orgulho de fazer 13 anos que eu estou lá trabalhando também, boas vezes agora, sábado, mas sempre estamos lá, né? Mandar um abraço lá pro Paulo Teixeira. Vamos quero mandar gavar, um abraço, né, também. Vamos se gavar que o grupo todo é diferenciado, é diferenciado, né? A gente gosta de uma festinha. É, o grupo se comunica
É forte, viu? Barbaridade. Fraco, temos nós na gaita aqui. Pessoal das gaitas, pelo amor de Deus, não tem nenhum desgraçado que venha ajudar nós aqui. Onde é que tá o Luizinho? Ô Luizinho, por favor, Luizinho, tu ficou de trazer os piados, daqui a pouquinho ele vem? E não. O Lucas vai daqui a pouco também? Ah, joga pra ti, fala aí, galera. O João Mello tá apavorado agora, não aparece gaiteiro. Mas é, quantas vezes já repetiu, João? Por enquanto, nenhum. Mas vamos, já tá quase na hora. Mas eu tô lá atrás só ouvindo, toca essa. Vamos aumentar o tempo dela, né? É pra dar tempo. Bom dia, pessoal, sou o Beto Weber, o popular Pé do Weber. É, de manhã das 6 às 8, Desperta Rio Grande na Rádio Sucesso e também das 19 às 21 horas em sexta-feira, né, o Naftalina, que é aquele resgate das músicas que fizeram sucesso nas baladas aí dos anos 70, 80, 90 e o início dos anos 2000. Sucesso está com essa parceria da Cresol, realmente a feira fantástica, né? Tivemos dois showzaços aqui, né, e público em massa. Queremos agradecer também a todo o público que se faz presente aqui. Nosso muito obrigado, o pessoal está aí conhecendo, né, os locutores, né, todos os colegas da Sucesso. O nosso mais novo, né, aqui, o Lucas Corre, né, está aí nos domingos de manhã, inicia às 9, vai até o meio-dia, né, e também na quarta de noite está sendo um showzaço, hein? Bailão da Sucesso, né? Ele e o secretário, Gilberto Schwab, né? Então, está aí a turma da Sucesso, agradecer o Rudimar também, que eu não conhecia ainda, né, pessoalmente. Não, João, perdeu nada. É, na dica. Eu achei que era um baita do homem, rapaz. Ele continua um baita do homem como ser humano, né? Mas o tamanho está encolhendo cada vez mais. Cepinha de amarrar égua. Deus do céu. A Elaine Espírito, lá em Santa Catarina, em Bombinhas, ouvindo nós. O Alceu Fernando, São Valério do Sul. O Vicente Cassol. Valmir Rolim, Valmir Rolim, o homem da boiada lá, Valmir, velho, um abraço. O Napoleão, Cassol, Napoleão e a dona Senaide também estão nos ouvindo, um abraço para eles. Quem mais que eu tenho que mandar um abraço? Para o João Asma, vou falar em João Asma, meu amigo. Produtos Coloniais é com o João Asma, aí em 13 de maio, viu? Salame colonial, queijo colonial, quer comprar um torresmo, quer uma banha, quer chope da Kaiser, da Eisenbach, da Colônia. Colônia, eles pegam a representação daqui, daqueles filmados, inclusive, aí do meu amigo Tata e Companhia Limitada, entendeu? João Asma, aí na saída pro Caça e Pesca, 3535-1707-09. É o telefone do João Asma, que está nos ouvindo, com certeza, neste momento. Também com a gente, Bucro Forte. Uau, você que está com o fígado aí, mentira! Tomou, João, bebeu, Bela, tu comeu, fala, espodecou. Experiência que tu usa, experimenta o Bucro Forte, que é uma... como é que é? Uma paulada. Ou melhor, ou morre de uma vez. Não, mas o Bucro Forte tem tudo que é farmácia. Bucro Forte. Esse libera o teu fígado, viu? Ah, esquetaram, bicho. Erva mate, faleiro, pura, natural e boa de qualquer quantia, também está com a gente. Credit Show Financeira, quer dinheiro na hora, Credit Show em 3 de maio, em frente à rodoviária. HC Soluções de Alegria, agora também com motor de partida. Começa a esfriar, não pega mais aí, o burrinho não está carregando a bateria, o alternador. Chame o pessoal aí da HC de Alegria, que faz tudo, inclusive com ar-condicionado. Telefone HC Soluções, 96987032. Também com a gente, quem vai estar com nós aí, Rudimar Slavik? Carta Verde Mauá, rapaz. Carta Verde Mauá. Eu não sei o nome deles. Pelo lado do Sicredi, né, lá vai. Em Porto Mauá. Você chega lá, tira a carta verde. Se quiser, já liga para eles aí e já... Eles vão providenciando tudo para você, né? O Fernando, que é lá de Tuparandi, tá com a família aqui, o Fernando Miller, né, a sogra Marlinha, o senhor Olírio. Ele vai acompanhar você depois no violão aí, João, tá? Tá bem, Fernando, chegou lá de Tuparandi. Chegou um louco, velho, aqui, coisa boa. Rapaz. Coisa de fundamento. Também quero falar. Olha da o Zeca Mota chegando aí, sempre. Zeca Mota tá onde? Zequinha, como é que não traz o bumbo, homem? Mas, homem do céu, pelo amor de Deus, rapaz. Ali tem o outro, ali toca ali o podre ali, né? Traz o legueiro, Zeca. Por amor de Deus, eu vou falar da Marmoraria Dois Amigos. Mármores Granitos é com a Marmoraria Dois Amigos. Aí no quilômetro 6, na RS 342, telefone 9691-6845. Mármores e Granitos é com a Marmoraria Dois Amigos. Como é que tá, Zeca? Como é que tu tá? Mas, homem, temos aí desde daí 9 até 1 hora da tarde. Eu tô sulito de gaiteiro. Por que que tu não arruma gaiteiro nessa terra maravilhosa aí, homem? Chico o parente aí. O parente tava lá, foi lá na irmã dele. Não veio o tocador dele, que é o Fonseca, o
gaiteiro. Eu ali. Eu disse pra ele, vamos lá. Não. Tem um gaiteiro aí, ó. O Luizinho tá aí, ó. Aí o Luizinho. Luizinho do céu. Trouxe mais algum pra tocar, não? É, tu e ele? Ó, Luizinho, o Zeca tá aqui. Já trouxe o legueiro, Zeca? Não. Ah, por amor de Deus, aí não adianta. Zeca Mota aqui com nós, Luizinho, esse pessoal querido lá de 3 de maio. Daqui a pouco, Zeca, tu dá umas palhinhas pra nós aqui. Ô, João Mello, tu pode cantar. Parar de falar um pouco, homem, pelo amor de Deus. Como é que é? Pare de falar um pouco, homem, pelo nós amor de Deus. Tu porque... tá ganhando pago pra se falar. Se nós não levar um pouco na conversa aqui, ó, se tu tivesse no meu lugar, tu não ia falar isso. Porque é só eu de gaiteiro, guria, só sei mais duas músicas, vamos cantar dois dias. Vamos cantar. Mano um Lima na boca do Breta aqui. O que, que é, Matheus? Magra, quer para o Magra. Ah, entrevista ela então. Pessoal da Cressol. Eita. Nós vamos almoçar lá na Estara hoje. Quero agradecer a gurizada do Agro, da Cressol, que estão aqui do meu lado. Não querem falar, diz que estão meio cortado de alça de gaita, João Mello, da festa ontem. Aí eu nem vou entrar em contato com os gurias aqui. Eu olhando pro pessoal, tá todo mundo de óculos escuros hoje aqui, cara. Eu nunca vi uma coisa dessa. O que quer dizer óculos escuros quando tu tá aí no lugar aí? Você é por causa do sol, João. Tu tá na sombra, João. Não fica queimando. Tu vai ver um vermelhão das vistas deles, é triste, viu? Não fica queimando o nosso filme aí, né? Deixa o pessoal que tá assistindo a live ver. Quem tá ouvindo em casa não precisa saber desses detalhes, homem. Mas agradecer mais uma vez em nome do Grupo Cê Comunica, em nome da Sucesso, especialmente pela comunidade de Criciúmal ter nos recebido tão bem. A gente está muito feliz de estar nessa terra e queremos estreitar laços cada vez mais com essa comunidade que tão bem nos recebeu. João, eu canto contigo alguma aí depois, tá? Eu vou entregar o microfone e tu fale, homem. Fale que o teu dom é esse, teu e do Rudy aí, tá? Com vocês. Eita, valeu. Magra, velha, querida, enquanto o drone. O drone tá filmando nós. Você que tá assistindo nós pelo Face ou pelo YouTube, compartilhe. Compartilhe que está concorrendo a um kit da Rádio Sucesso e um kit da Rádio Cidade Canção FM. Vamos cantar uma do Mano Lima. Mas, credo, como é que eu tô nesse corpo? Né, meu galo? Eita! Novinha que atenta aos olhos, aqui escrevo meu amor. Não quero que tu repare a letra de um domador. Aqui vou levando a vida, querendo o queixo de pouco. Manda me dizer, querida, como é que eu tô nesse corpo. Aqui vou levando a vida, querendo o queixo de pouco. Manda me dizer, querida, como é que eu tô nesse corpo. Já falei com meu patrão pra morar lá na fiuda. Tu vai gostar do lugar e tem água e bastante fruta. Aqui eu levanto um rancho de pau a pique cravado. Enquanto a dava te bala, eu tiro as cascadas a porrear. Ali eu levanto um rancho de pau a pique cravado. Enquanto a dava te bala, eu tiro as cascadas a porrear. Aqui espera a resposta, cozinha que atenta os homens. Por causa da tua ausência, eu não vou morrer de fogo. No dia que tu me diz que não tá amando outro,
Aí no mais é o chaveiro, como é que eu tô nesse corpo? No dia que tu me diz que não tá amando outro. Aí no mais é o chaveiro, como é que eu tô nesse corpo? Aqui espera a resposta, sozinha que atenta os homens. Por causa da tua ausência eu não vou morrer de fome. No dia que tu me diz que não tá amando, aí no mais eu já vejo como é que eu tô nesse corpo. No dia que tu me diz que não tá amando, aí no mais eu já vejo como é que eu tô nesse corpo. Muito obrigado das palmas, senhoras e senhores. Quem não tomou banho essa semana não precisa aplaudir. Quem tomou banho pode aplaudir. Aí que todo mundo vai aplaudir, porque todo mundo... Né, Luizinho? Olha só gente boa aqui, rapaz. Luizinho, o que é que tu sabe tocar? Gaita também, não? Viola? Daqui a pouquinho tu pega a tua viola e vem pra cá. Zé, não trouxe o bumbo legueiro? Trouxe, né, Luizinho? Mas um homem, por amor de Deus. Que, meu galo velho, que, como é que é o teu nome? Fernando. Fernandinho Beira-Mar. Beira-Sude. De açude, de açude. Mais regional. Tu é daqui de Crismar mesmo? Não, senhor. Não é que... Sou de Tuparendi. Tuparendi é gringo. Por supuesto que não. Como é que é teu sobrenome? Luiz dos Santos. Dos Santos, dos Santos. É caboclo. É caboclo. Pelo duro. Que o gringo, tu sabe por que o gringo vai todo domingo na missa? Certo, sabe? Porque é de graça. Porque não precisa pagar a entrada. Que lógico. A hora que o padre cobrar um pila, os gringos não vão mais na missa. Não, não. Pode escrever, eu conheço, sou gringo também, eu vou... Mas daí nós levemos o dízimo agora. Oh, coisa bota mesmo. Bastante dinheirinho dentro? Ah, graças a Deus, graças a Deus. Um real, o que, é que tu vai cantar pra nós aí? Não, não. Eu sou só instrumentista, minha função é só. Sua função é acompanhar. Acompanhar, acompanhar. Acompanha aí. Zé, que vai cantar uma comigo aqui? E olha quem tá no Face, que tá no YouTube, vai compartilhando, gente, que nós vamos sortear. Dentre aqueles que estão compartilhando, né? Vamos sortear um kit da Cidade Canção e mais um kit da Sucesso. Você da Cidade Canção? Dos dois? Vamos ver, então tá. Truta de fogo. Manda ver, vai compartilhando aí, gente. Dá o microfone pro Zeca aí. Zequinha, é contigo. Eu toquei essa música antes, mas ela não sai bem sem ter o acompanhamento de um cara que é catega, que nem o Zeca Mota. Já tocou ela hoje? Toquei antes, mas agora ninguém sabe. Deve ter começado a repetir, senão a coisa tá feia, viu? Mas era ensaio agora. É, o nome da música é Não Sou Convencido, Gildo de Freitas. Você lembra essa música? Barbaridade. Anos 80, 90. Quando comecei o programa na rádio Cidade Canção. Cidade Canção, da 1 da tarde em diante. A voz do tropeiro. A voz do tropeiro nós fazia na Cidade Canção, eu e o Zeca. Você tá até hoje. Tu continua. Tô até hoje. O rancho criou. E o Zeca parou, o Zeca largou, tinha muito a fazer também. Voltei pra cá. Agora tu tá aqui, né, Zeca? Três anos e pouco. Tá bem aí, tá faceiro, tá feliz? Não, tô bem. Agora vai. Sempre foi minha cidade, Criciúmal, sim, né? Sim. Me criei aqui, então voltei pra minha querência. Tô aqui muito feliz, João. Faceiro, uma barbaridade, bom demais esse povo de Criciúmal. É uma parceria muito grande, né? E eu já aproveitando, eu gostaria de mandar um abraço pro nosso prefeito municipal. O Nedel. Né? O Nedel, que está organizando esse grande evento, que é a Expofeira, né? Que beleza, parabéns, parabéns meu prefeito, parabéns equipe que está realizando esse grande evento em Criciúmal. Criciúmal voltou a ser o Criciúmal que era. Que bom, isso é muito bom, João. Feira é feira, coisa mais boa. Vamos cantar então, vamos fazer. Olha aí o bonitinho, rapaz, mas isso aí, toca violão, pra tripa do diabo daqui a pouquinho. Trouxe o violão? Não tem. Tu não tem. Não, mas violão tem aqui. O Luizinho tem o violão. Paga aluguel, é barato. O Luiz. Depois, esse bonitinho. Não, aluguel baratinho. Bonitinho, toca e canta para as tripas do diabo. Que bom te ver, cara, que bom te ver. Uma pena que o Ari Fonseca, o meu parente de Godevim, né? Tá lá com nós no CTG. Foi visitar a irmã dele, vão lá no João. Mas eu sei meu gaiteiro.
Deve estar desse jeito. Pelo amor de Deus. Mas tu tá aí com a gaita, ele vem, podia cantar e tocar um bumbo, né? Meu Deus do céu, pelo amor de Deus. Se vier algum gaiteiro daqui a pouco, você prepara aí, Thiago. Thiago, te prepara, porque senão tu vai para a parente, rua. Parente, se você estiver escutando, parente, vem aqui, vem correndo tudo, traz o legueiro aqui, Rodrigo. O pessoal que toca gaita pode se apresentar aqui. Vamos tocar então essa aí, ó. Aquela nossa, antiga? Será que sai, João? Segura que eu quero ver. Essa vai pro povo do Cristo. E esse negócio de dizer que tu me ama, que a minha ausência lhe causa desespero, não é a minha boniteza que te chama, é com certeza deve ser o meu dinheiro. Vamos acabar com esse apaixonamento, porque eu sou um gaúcho realado. Eu estou velho, mas tenho fibra e talento. Não aprendi a amar sem ser amado. Ei, João! Tô meio constipado com essa Covid desgraçada. E eu reconheço que sou um homem feio, e que a feiura caiu por riba de mim. Ali de novo. Tenho no peito um coração amoroso, e a bonitona que me quiser é assim. Se eu descobri que tu me amas com firmeza, talvez uns tempos nós possa viver juntinho. Aí, Luiz. Aí sou eu quem a minha inteira, essa beleza. E tu descora da feiura e os meus carinhos. Vamos acabar com esse apaixonamento. Olha, Zequinha. Porque eu sou um gaúcho viajado. Eu estou velho, mas tenho fibra e talento. Não aprendi a amar sem ser amado. Vamos lá, gaiteiro. Ele João. Toda mulher é preciso de beleza para deixar muitos corações aflitos. Porém o homem é feio por natureza, mas para amar não é preciso ser bonito. Vamos acabar com esse apaixonamento, porque eu sou um gaúcho realado. Eu estou velho, mas tenho fibra e talento. Não aprendi a amar sem ser amado. Ô, parente veio, escutou o chamamento. Temos se quebrando aqui, parente. Solito, solito. Obrigado pelas palmas, senhoras e senhores. Vamos fazer um griteiro. Avisar o pessoal da Rádio Sucesso, da Rádio Mais FM, o pessoal da Cidade Canção, pelo amor de Deus, aplaudem. Senão o pessoal de casa, mas não tem ninguém lá com aqueles loucos, rapaz. Cheia bondade, meu galo velho. Chegando aqui, meu amigo parente. Chegando a parente boca. Aposentado do Banrisul, meu galo velho. Chegue pra cá, chegue pra cá, porque tá. Olha só, João. Tá sendo filmado ali, ó. Estamos então, na escuta aqui em Santa Catarina, casa da filha Lenara, né? Aqui, a Nelly, Maicá e o pessoal. Ô, Nelly, velho, que coisa boa. Nós, né? Pessoal lá de Tuparendi, pena que não tem como eles virem de lá aqui. É longe, mas o pessoal. O Cláudio Gonçalves está assistindo. Cláudio Gonçalves, lá no Cascatinho, um abraço pra ele lá. Muita gente, eu não consigo atender no meu celular por causa que eu estou tocando gaita. O Nilton Fritz, daqui a pouquinho temos aí o Thiago que vai tocar as músicas, tá bom?
E aí? Tá? Bom, tocando em frente, falando que o João Asma tem produtos coloniais, a hora que você quiser produtos coloniais, dá uma chegadinha no João Asma, fica aí na Rua Horizontina, saída pro Caça e Pesca, tá bom? Chope da Kaiser, chope da Colônia e chope da Eisenbach, você encontra os barris, a quantia que você quiser no João Asma, em 3 de maio, meu galo velho. Tá ali ainda, não tem mais? Hã? Tem ali, Mel. Botou mais o Mel. Acabou? Então dá lá pro cara lá que tem a... Ele tem ali o negócio de... como é que chama? É, Mel já tá aí. É, tem abelha também. Tá bem? Mandar abraço pro povo? Pro povo? Olha, em nome de Tchê, Farmácia Super Tentem, Agromaier, Boa Vista Pneus, JR Vende Peças Usadas, São Paulo da Suna, Giruá, também em Juí, Construmai, Matriz de Construção, Paradouro, Guariante, Estação do Jeans, das 8 da manhã até 7 da noite, direto de domingo a domingo, pouquinho antes do trevo que vai para o Palmeiras Santo Augusto, na esquina Boa Vista, a fábrica Estação do Jeans é a loja, hein? É, e olha só, das 8 da manhã às 7 da noite, de domingo a domingo, tá no trecho, tá na estrada, vai passar por aí, aproveite, compre jeans no melhor preço. Erva mate putinguense, carta verde Mauá, Aldi Mais, retificadora Panambi, Guati Peças Agrícolas, Agesso Sul, Palaver Produtos Mobileiros Santa Rosa, Agrofertil Insumos Agrícolas, Certil, Energia Fotovoltaica e com Certil, Galpão das Facas e Cutelaria Moura de Independência, serviços de topografia, avaliações, né? Aí de Coronel Bicaco para toda a nossa grande região. Né? Tem aí um profissional que faz o serviço de topografia, meu amigo, tá? É só você manter contato com ele aí, que tá na mão. Olha, o telefone dele, do Luiz Ricardo, é 99876602. E o Super Tentem até as 11h30 da manhã, tá aí atendendo você nesta manhã de domingo. Economizar e comprar bem é no Supermercado Tentem. E pro pessoal, ó, vai compartilhando nas redes sociais essa live. E depois a gente vai sortear, dentre aqueles que compartilharem, um kit da Cidade Canção FM, tá bom? Silvério, Silvério, nosso Taura velho, lá, do fundo da grota, o Silvério velho tá aqui com a gente. Tá bem, Silvério, né? Forte, rígido, canhada funda aí, Silvério, que bom te ver aí. Parceiro aí do Zeca também, que tá aqui, o nosso amigo parente. Como é o nome do rapaz lá que tu disse que era pra mandar aí? Lírio Schneider, tá aqui, nosso violeiro tá dizendo, tá ali o Lírio, ô Lírio, tava vindo nós aí, obrigado sempre nos ouve aí, Lírio, onde é que tu vai com essa bola do Colorado aí, homem? Falar em Colorado, empatemos ontem com Cuiabá, o nosso goleiro tomou um frango, a falta, pai, meu Deus, podia ter ganhado, mas falar nisso, como é que tá o Grêmio? Ah, o Grêmio joga segunda, não sabemos, vamos deixar quieto. Tá, você joga a segunda, não vamos misturar. Não mistura centavos novos com centavos nos ovos. Não mistura cunhaque de alcatrão com bucha de canhão, tá? Se é a segunda que joga, é a segunda que joga, né, Pataxó? Ô, meu galo, velho! Pataxó lá da terra boa de Santo Augusto também, prestigiando a gente aqui nessa live maravilhosa. Vamos lá, então? Como é que tá o mel de abelha, hein? Tá. Mel de abelha é puro e natural. Pessoal da Argentina, nossos irmãos da Argentina, um abraço. Trouxeram alguma coisa aí para nós? Vinho, cerveja, quilmes, nada. Eita coisa, né? Como é o nome? Schneider Center? Center Móveis deu uma cadeira para levar para casa depois? Mas só para trazer aqui não muda nada. Center Móveis, depois vamos, tá bom? Obrigado, pessoal, que trouxe uma cadeira para nós. Center Móveis, fabricado ali. Ele vai ali. Ter dar duas cadeiras. É, nas cadeiras, nas cadeiras. Nas costas. Vou cantar mais uma do Gildo de Freitas, depois quando eu vier aquele pessoal, nós vamos cantar umas do canto alegretense, as coisas que eu sei. Eu não sou muito, homem, eu tô solito aqui, homem. Zequinha, pega aí o microfone, canta. Vou cantar, ó. Ruim a realidade. Ah, o pessoal ajuda lá, bonitinho também, tá aqui, o Luizinho também. Luizinho, vamos se organizar e vamos cantar. Por que que o gaúcho grita? Vai lá pro Moura, amigo nosso aí. Silvério, o teu parceiro da Argentina, essa música aí, tá? Pra vocês. Aí, Luizinho, vai chegando, Luiz.
Certa vez em outro estado me pediram informação. Por que é que lá no Rio Grande todo gaúcho é gritão? Bem ali no pé da letra já lhe dei a explicação. São tradições do estado pra quem foi acostumado a gritar pra criança. Meu amigo Cândido Budig. Ele e a esposa, um abraço. Assim mesmo não são todos no falar a gritalhando. O gaúcho da cidade veio falar moderado. Na campanha que há razões de falar mais alterado. Isso são coisas da vida pra quem se criou na lida, sempre gritando com o gaúcho. Quem se criou na campanha, saltando de madrugada, obedecendo o patrão e soltando as tropas na estrada. Quem quiser ver coisa feia, é uma tropa estourada. É ali que eu acredito, se a gente não der o grito, se perde toda a vida. Dou definição do grito porque me criei tropeando. Hoje de vida mudada vivo num disco gravando. Mas eu tenho a impressão de que ouço o gado berrando. Às vezes até facilito e sem querer prendo-lhe o grito e gravo a letra gritando. Vira cá! E a resposta da pergunta é a que eu achei mais bonita. Aí pro lado do norte, onde eu não fiz visita, responderei pelo disco, sei que esse povo acredita. Nessa minha gravação fica dada a explicação por que é que o gaúcho grita. Boa, que beleza, dona Tereza, que alegria, dona Maria. Tá ali o Nene, ali do WhatsApp. Esse aí que tá engraxado, hein, meu amigo velho. Como é que é teu nome ainda? Juarez. O Juarez é jaguara, ele é gremista de qualquer quantia. Juarez do céu, e como é que o Grêmio foi cair, Juarez? Por amor de Deus, homem, e não sai do chão. Tem que trazer o Renato de volta, Juarez, né? Mas que coisa séria. É a vida, meu cara, é a vida. Onde é que tá? Tu já tá com o violão aí? Tô aí. João, mandar um recado aqui. Vai lá. Pessoal que tá no CTG, tomara lá que o Chapansky ligue a rádio, escute aqui a 88. Estão escutando? Então, pessoal do CTG, nós temos uma confraternização muito grande lá, João, desde a quarta-feira. Aqueles cristianos que foram embora e hoje vieram nos visitar. Tem uma turma grande lá. Tem churrasco. Desde a quarta-feira, boia de panela e churrasco, ovelha, de tudo. Hoje é o encerramento. Se tu pudesse ir lá
depois da uma, comer uma carne, uma bola. Nós temos... Nós temos... já está comprometido? Ah, nós temos, temos na Estara, depois, nós estamos comprando um maquinário forte da Estara, nós compramos uma terra lá em Consolato. Não. É, junto com... Lá vai, no, vai botar é, aquele... Junto com o Cândido drone? Puto, que daí nós vamos botar, comprar umas máquinas grandes da Estara ali, né, aí, né, Cândido? O drone, aí, vai comprar um drone um também? Um drone? Já, que... já comprou? Deus já é. Tem uma agenda lotada, porque eu sei... Conheço essa bagaceirada aí de Criciúma. Ele... Se eu chegar aí no CTG, não me deixo mais embora. Ele... A mulher já ligou aqui pra mim. Não, amor, não. Vem pra casa, não se misture com o Zeca, que o Zeca é muito jaguara. Ai, a Ana já mandou que não é pra ir. Ana, é mentira. Você me conhece. Né, comadre do meu irmão. Ei, Zeca, o Mela planta... Eu perto, não bebo. Perto de 1000 hectares. O vizinho tem 1000 hectares. Vou cantar. Pessoal do CTG, daqui a pouco estou chegando aí para comer um... Como pedaço. É bom falar com o Luizinho. Luizinho, como é que tu tá, Luizinho? Tudo bem? Bom dia, povo criciumalense, região que se encontra. Nós estamos aí, pela Mais FM, pela Cidade Canção e pela Sucesso. Sucesso. Tá? E nós estamos aqui pela boia. Vem desse lado aqui, porque daí senão eles te pegam só tu ali e não vê ele falando. É, vai lá encher o copo então pra nós aí, tá bom? Quem sabe faz ao vivo, Silvério. Então tá bom. Luizinho, me conta como é que tá as coisas. Tamo aí, apreciando a primeira Feicris, então. E rezando pra que tudo dê certo, né? E já deu certo, o pessoal já vendeu ali. Meu Deus, olha o Kiba. Sucesso. O Kiba. Tá vendendo? Da panela? É, da panela. Ele disse, João Mela, eu vou te contar pra ti, mas tu não fala pra ninguém. Disse, não, não falo nada. Capaz que eu vou falar, rapaz. Vendi mais panela aqui do que na Fena Soja. Mas ô, bicho! Mas lá, aqui lá o cara passei, vai embora, né? Lá eu passei de 100 mil. Então, que fará aqui, então? É. Kiba, me arruma um daqueles teus afiador de faca. Kiba, uma vez o Kiba... Vista. Uma vez o Kiba me deu um afiador de faca. A primeira vaga que eu fiz ficou por dentro, não prestou? Então me deu outra hoje, quem é que é aquele ali? Ah, o Etma lá do Balneário! Mas tava bonitão ainda, disseram que tu tinha morrido, não morreu nada. Olha como tá, esse é primo do Rudimar. Primo do Rudi, né, da Cátia. Mas isso aí é o maior ladrão de laranja, esse Rudimar. Você lembra quando tinha o laranjal lá? Esse é o Etma, lá da costa, como é o nome do lugar, Rudi? Araçá! Araçá, lá perto de Nova Candelária. Tá bom, seu Edson? Se eu não ia te conhecer, tá bonitão, homem. Né? Aquela vez tu tava velho. Vamos fazer canto alegre, tem sim? Pode ser, meta fogo. Tá persigo? Isso aí. Não, não, não deu certo aqui, tá um problema nas coisas. Tu canta. Não muda nada. Não, não muda nada. Só maior, vamos cantar o canto alegre, tem sim. Quem sabe faz ao vivo junto com nós. Canto alegre, os fagundes chegando. Não me perguntes onde fica o alegre. Alô, parente, velho! Pega o rumo do teu próprio coração. Cruzarás pelas estradas algum girete e ouvirás toque de gaita e de violão. Pra quem chega? Pra quem chega de Rosário ao fim da tarde. Ele é de cruz. Ou quem vem de Uruguaiana de manhã. Veio o sol como uma brasa quentar, mergulhada no rio Ibirapuitã. Ouvi o canto gauchesco e brasileiro nessa terra que eu amei desde guri. Bonito na cavatinha e mel campeiro, bela muda nas quebradas do Iambiro. Ouvi o canto gauchesco e brasileiro nessa terra que eu amei desde guri.
Cordeto na Caboatinga e Bel Campeiro, pedra ouro das quebradas do Iambuí. É comigo a pegar! Vira carne, Chapansky! E na hora da areia que eu mereço, olá, Luizinho! Ver o sol alegre tenso entardecer, como um potro vou virar minha cabeça para os pagos do momento de morrer. E nos olhos vou levar o encantamento desta terra que eu amei com devoção. Cada verso que compõe é um pagamento de uma dívida de amor e gratidão. Ouvi o canto gauchesco e brasileiro nessa terra que eu amei desde guri. Flor de tuna, cabatinha e mel campeiro, pedra moura das quebradas do Iambuí. Mais uma vez! Ouvi o canto gauchesco e brasileiro nessa terra que eu amei desde guri. Flor de tuna, cabatinha e mel campeiro, pedra moura das quebradas do Iambuí. Canta Rio Grande do Sul. Essa marca foi pro meu amigo Kleber, lá nas bandas da Argentina. Um abraço, meu sobrinho Giló. Espaço. E na hora derradeira que eu mereça ver o sol alegre tenso entardecer, como um potro vou virar minha cabeça para os pagos do momento de morrer. É contigo, parente! E nos olhos vou levar encantamento dessa terra que eu amei com devoção. Cada verso que eu componho é um pagamento de uma dívida de amor e gratidão. Ouvi o canto gauchesco e brasileiro nessa terra que eu amei desde guri. Bonito na Tabatinga e mel campeiro, pedra moura nas quebradas do Iambuí. De novo! Ouvi o canto gauchesco e brasileiro nessa terra que eu amei desde guri. Bonito na Tabatinga e mel campeiro, pedra moura das quebradas do Iambuí. Que muito obrigado, das palmas! Que maravilha, que maravilha! Estamos na rádio Sucesso, na rádio Cidade Canção. Estamos no Face, estamos nas redes sociais, vai compartilhando que você concorre a um carro zero quilômetro, concorre a uma motosserra, concorre a um kit da rádio e muito mais ainda. Compartilha o programa aí que tá louco, louco, velho. É bonito de ver? Olha, tia, vai lá. Fala do nosso patrocinador, homem, que não adianta nós fazer esse fuzel aqui, ó. E chegar no fim do mês, o casal diz assim: Romela, infelizmente, o pessoal não pagou e vocês não vão receber. Então, fala aí, ó, meu nome. Ah, eu quero mandar um abraço pro pessoal da Buricá Pneus. Lá pro pessoal da Buricá Pneus, que era para estrear hoje, mas já vai estrear no domingo que vem, porque hoje nós estamos ao vivo aqui, então é correria bastante. Tá bom, pessoal aí da Buricá Pneus, que está estreando com a gente, pneus novos de qualquer quantia, aí de Boa Vista, Buricá. Vai lá, Rudy.
Olha, Palaver Produtos Moveleiros Santa Rosa. Conhece o Palaver, né? Palaver, meu amigo. Compensados, MDF, ferragens para móveis. Tudo, você que tem fábrica de móveis. Precisa dos produtos para móveis, meu galo. Só ligar pro Palaver que o pessoal entrega para você com pontualidade e melhor preço. 3512-1419, 3512-1029. Palaver Produtos Moveleiros Santa Rosa também trabalha com produtos para vidro temperado, que é puxador, fechadura, dobradiça para porta, janela, vidro temperado. Palavra na Avenida Borges Medeiros, 595 Santa Rosa, para o mundo, viu? Olha, Parador Guariante, passou Boa Vista no Buricá, passou Trevinho, que é da entrada da cidade. Quem vem para São Martinho a 2,5 km, Parador Guariante. Lá está o frigorífico e está o Paradouro. Quer comprar carne no melhor preço? É lá, meu amigo, né? Produtos coloniais também é com eles. E a estação do diesel, a esquina Boa Vista, pouquinho do Trevo, quem vai para o Palmeiras Santo Augusto, das 8 da manhã até 7 da noite, direto de domingo, o pessoal está lá atendendo você. É, o jeans no melhor preço, casacos, blusas, blusões, é roupa para a família toda. Tu falou do Guarente, né? Jeans. Falei do Guarente. Falou do Guarente, eu só avisar para o pessoal aí dos restaurantes que quiser comprar bife. Bife! Para vocês venderem nos restaurantes é mais metade do preço lá no Guarente, viu? Lá em casa, bife só se não morder a língua mesmo, porque não tem como comprar. Mas lá no Guarente é barato o bife. Se o pessoal dos restaurantes aí quiser fazer bife aí, ó, e carne a fuzel, restaurante lá no Guarente é metade do preço para vocês. Aí vende em grande quantidade, daí vende mais barato. Vocês têm quer recapar o pneu Boa Vista Pneus? Busca, recapa, entrega o pneu agrícola em tua propriedade em 48 horas. É borracha Vipala, é garantia, qualidade, 3538-1292. Agromair, rações concentrados. Olha, se você quiser pinto, toda segunda-feira chega um lote de pinto de qualidade aí na Agromair. É, você que tem um cachorrinho, um gatinho, tem tudo, ração para peixe também. E né? Outra coisa lá na Agromair, você tem muda de hortaliça, ele tem mesmo os viveiros lá. Homem, homem, aquelas alfaces que ele vende lá de muda, dá pro cara fazer salada já. Dá para comer? Tá é incrível lá do Seno Mais. Cada semana vem pinto, mas pinto com pena no rabo já. Porque com esses frios aí. Com esses frios, você, para você que está em casa, você que está assistindo lá pelo Facebook, aí pelo YouTube, não compre pinto pequenininho, porque uma velha lá da Barrinha, um dia veio lá no Seno Mais assim, Seno Maia, tu tem pinto grande com pena no rabo já? Eu tenho sim, tão grande, tão recriado os pintos, só pode olhar ali. Então eu vou levar uns 20, porque chega de tomar no traseiro com pinto pequeno, por causa que morriam, sabe? Então, pegue pinto recriado, tem lá no Seno Mais, né, Rodrigo? Oh, demais! Olha, você quer fazer uma avaliação auditiva? Na Clínica Viva a Vida, em 3 de maio, tem Ao Demais. Lá está um fonoaudiólogo atendendo você, sem custo nenhum. Não, você não paga nada, tá? Aí, se você precisar de aparelho auditivo, eles têm com preço imbatível. Ligue lá, agende o horário, 8423-2620. Olha conosco também Agrofértil. Você quer semente de trigo, semente de soja, já para o próximo plantio? Tem tudo aí em Boa Vista do Buricá, Agrofértil, tá? Certil, energia fotovoltaica. Você, meu amigo, minha amiga, que está pensando em instalar energia fotovoltaica, aproveite agora. Quem instalar até o final do ano, depois não vai pagar aí, né, impostos sobre a energia produzida. A partir de janeiro, quem instalar vai começar a pagar. Então aproveite, fale com a Certil. Eles atendem toda a grande região, tanto cidade quanto interior. 3535-4700, telefone da Certil. Ou vá pessoalmente, junto à loja da Certil, na Avenida Bahia, em 3 de maio, meu amigo. Galpão das Facas e Cutelaria, lá em Independência com Moura, que é uma faca para qualquer atividade, ele fabrica, rapaz. Também conosco, erva mate putinguense, 100% puro e natural. Lá de Putinga, meu amigo, o senhor Dalzinho distribui para toda a região. Lá no Seno Maier tem, no supermercado tem toda a grande região. Retifica, é retificadora Panambi. É você aí que tem uma oficina na região que quer retificar o motor? Ligue lá, 8413-7793. Quati Peças Agrícolas. Correias para trilhadeira, tem. Parafusos, porcas, arruelas. O que mais que tem, meu amigo? Na Coati Peças Agrícolas, Jamel? Eu tenho de tudo lá, rapaz. Tem. Vai saber. Tem mangueira, tem correia, tem de tudo. Ó, o Vicente Jorski tá aqui, né? Vicente Jorski é lá da Anchieta. Lá da Parada Consolada, faz anos que não vi, que bom te ver tu e a esposa aí, cheio de saúde e felicidade. Família Gijortes, que tem lá no Quaraim, tem lá na Consolada, tá o Pedro, tá o... É, todo mundo lá, tá ouvindo nós, Gijortes. O Vicente tá aqui, parceiro, querem vir pra cá, podem vir, que tá passando uma carne aqui na feira. Ah, que é uma praga. Ah, meu amigo Jorge, do mercado lá, né, Patajó.
Bom Jesus. É lá na, onde é que tem a companhia do Dinho, lá, como é o nome? Esquina Boa Vista. Esquina Boa Vista, é lá. O meu amigo, mas meu irmão, cara. O Jorge é o dono lá do mercado, Bom Jesus. Sempre me escuta, cara. Bah, você lembra do irmão dele? Como era o nome do irmão dele, cara? Que era meu irmão também, cara. Que, não, que faleceu, que era de Bom Progresso. O Geraldo, cara. Nunca mais vou me esquecer. O Geraldo, um homem, um cara novo, amigo, parceiro, dá um infarto nele, cara. Faleceu ali em Bom Progresso. Irmão do Jorge, lá do Mercado Bom Jesus, da esquina lá. Vou mandar um abraço no coração de todos eles aí. O que é pra nós cantar? Como é que é o nome? Agesso Sul! Agesso Sul! Peraí, vamos fazer, senão eu não pago. Ó, Agesso Sul, você que tá construindo aí, quer botar gesso no forro, acartolado, quer arrumar as paredes, deixar bonitinho. Agesso Sul, como é que é o número do telefone, Rudy? Ô, Rudy, já saiu, você foi. Ah, vai tomar nos teus olhos, não sabe o número, bocudo. Bom, depois nós falamos aí do Marciano, nosso galo velho, meu parente, inclusive. Vamos fazer então. É isso aí. Mulheres. É isso aí, João. Vamos oferecer para todas as mulheres presentes. E as que estão escutando o programa, uma grande mulher. Mais ou menos assim. Um abraço aí, Sandá! Internet no ar! Autores compõem suas obras. Olá, louco, velho! Na imaginação, quase sempre a palavra mulher é a fonte da inspiração. Talvez seja esta a ciência que a minha receita requer, pois ao lado de um grande homem sempre tem uma grande mulher. A mulher sempre é grande mulher, não importa o tamanho que for, por melhor que seja a criatura, brota uma avalanche de amor. A mulher sempre é grande mulher, não importa o tamanho que for, por melhor que seja a estatura, brota uma avalanche de amor. Oh, oh! Aí, Silvério e o Kleber. Oh! Oh, oh! Um abraço. Silvério! Todo homem que é bem sucedido, seja qual a profissão que for, o segredo do grande sucesso é uma boa overdose de amor. Mesmo assim vão buscar aventura, desprezando a vida conjugal. Muitos homens às vezes esquecem que já tem a mulher ideal. É verdade! A mulher sempre é grande mulher, não importa o tamanho que for, por menor que seja a estatura, brota uma avalanche de amor. A mulher sempre é grande mulher, não importa o tamanho que for, por menor que seja a estatura, brota uma avalanche de amor. Esse gaiteiro é bom. Vira carne, louco meu! Carmo, vira carne! Como é bom ao voltar para casa, junto a alguém que divide o espaço,
ao invés de cobrança ou pergunta, receber um beijo e um abraço. Talvez seja esta ciência que a minha receita requer. É a razão porque tantos anos vivo junto da mesa. Mulher, mentira, a mulher sempre é grande, mulher. Não importa o tamanho que for, por menor que seja a estatura, brota uma avalanche de amor. A mulher sempre é grande, mulher. Não importa o tamanho que for, por menor que seja a estatura, brota uma avalanche de amor. Vamos finalizando, Gaiteiro, velho. Coisa boa, vou dizer uma coisa. Como pra você que tá em casa. Vira carne, louco, velho! Agora que olha, Rock. E aí, se tu quiser comer carne, louco, velho, agora tu vai ter que mandar um abraço pro pessoal da Secretaria de Obras aqui de Criciúma, o pessoal, o Gerson. Da Secretaria de Obras, o Gerson. É Gelson, né? É Gelson? Isso? É o Gelson. Ele pediu a música Secretário de Obras. Se tu quer secretário comer carne, tu vai ter depois que tocar essa música. Pião de prefeitura daqui a pouquinho. Tá, o que mais que tem? Que hora é agora? Agora 11h35. 11h35, nem meio-dia. Tem Gaiteiro Mirim, João Mello. Tem Gaiteiro? Onde é que estão os Gaiteiros, cara, pra me ajudar? O João Augusto tá lá, ó. Tá com a gaita aí. Vamos chamar o guri pra se apresentar, que tu tava reclamando que não tinha gaiteiro, que tinha pouco repertório. Agora tá pra ti, João. Ó, chegou um gaiteiro aqui, cara. Isso aí que é importante, cara. O que que é... João. Magra, já leu o bilhete. Já leu o bilhete, mandando para os pessoal das obras aí. Queremos mandar um abraço também, sabe para quem? O seu Olívio, por mandar um abraço para o seu Olívio, José Casale, e para a dona Bete Casale, que estão nos ouvindo em casa, toda a família Casale. Seu Olívio, o senhor deve estar vendo o sofrimento desse seu peão aqui, seu Olívio. Sulito aqui, homem. Ô, coitado. Com a gaita. Agora chegou um gaiteiro de fundamento para me ajudar aqui. Tá aqui Matheus Casale, tá aqui a Grace, que é com eles que eu vim, que eu fico feliz da vida. Nosso amigo Evandro Henrique também tá aqui, tá lidando com as redes sociais. Meu amigo Luizinho, que bom te ver, Luizinho, que bom te ver, parente, que bom te ver, Zeca Mota, que bom ver esse menino querido aí que já vai tocar, que a mãe dele tá feliz da vida ali, filmando, louco velho. Ô, coisa boa, o pessoal da Argentina que tá aqui presente, muito linda feira aqui dessa terra maravilhosa de Criciúma. Eu me orgulho de estar aqui. Fala aí, meu amigo parente. Fala aí. João Mello, eu quero mandar um grande abraço pro pessoal que tá lá no CTG, Estante Saudade. Estão ligados lá. É nosso segundo encontro dos ex-criciumalenses que estão espalhados pelo Brasil. E temos Deus de quarta-feira aí no encontro no CTG, Estante Saudade. Grande abraço. Estão ligados lá. Eita, louco, velho. Ok, agora são 11h37. Temos uma nota de falecimento aí. Os pais, Dr. Jurandir Retver e Maria do Horto Retver, a irmã Luciana Valida Retver, o cunhado Diego Iavari e demais familiares, comunicam o falecimento de Tiago Valida Retver, de 42 anos, ocorrido hoje às 0 hora e 15 minutos no Hospital São Vicente de Paulo, em 3 de maio. O corpo está sendo velado na sala 1 da funerária, 3 de maio. O velório correrá até 1 hora da tarde de hoje e após será encaminhado para o crematório Dom José de Santa Rosa. 11h38. Nós queremos dar as condolências a toda a família Etver aí, doutor Jurandir, amigo da gente, aí pelo passamento do filho. É um guri com 42 anos. Teve muitas vezes com nós lá na rádio, né, Rudimar? Verdade, bastante. É verdade. Né? Já, e nós estamos aqui fazendo o programa e o... Né, mas a vida é bem assim, cara. Hoje tu está aqui, amanhã tu não sabe onde é que tu vai estar, tá? Então vamos se cuidar. A hora que Deus quiser, nós estamos aí, temos que estar preparados. Ó! Antônio do Livelo! Oh, chegou aí o homem. O nego Antônio, pode escrever que é cachaça que ele tem ali naquele troço ali, ó. Que ele não venha dizendo que é térmica, que eu conheço esse nego aí, cara. Eu conheço esse nego que ele é minha mão. Não é nada. Não venha aí a Nilce querer dizer que é mate. Que mate? Mate não ia dar ensacado, mano. Você é bobo. Viu? A minha mulher ligou de casa e disse assim, amor. Eu disse, o quê, amor? Tu não cantava aquela música que tu
cantou quando tu me conheceu? Eu canto, se tu quer, por ti eu dou minha vida. As mocinhas da cidade, Mi Maior. Meu Deus do céu. Ei, Nova. É. Tu sabe que é Mi Maior? Mercedito, espera aí que tu... Eu só toco essa aqui pra eles aí, daí depois é tu, tá? Aí vamos botar... Ah, quase que eu me esqueço do gurizinho aqui. Vou tocar pedido de mulher, tem que fazer, né, Magrão? Miles e miles, moças. É, miles e miles de pedido, vai compartilhando, tu tá concorrendo um monte de prêmio aí da Rádio Sucesso, da Rádio Cidade Canção, em quantia. Vai compartilhando aí essa live que é ao vivo no Face, no YouTube. Mandar um beijo lá pro meu filho, Betinho. Ô, Betinho! Pra Ângela, o Betinho tá lá em Itajaí, a Ângela e o Fernando, a Milena e a Mariana lá em Mafra, o Alan deve estar tranquilamente assistindo, né, Ale? Tu e a Cláudia, o Miguel, o Moisés, a Ana, o Joãozinho, todo mundo escutando, todo mundo assistindo. As mocinhas da cidade são bonitas e dançam bem. Eu dancei com uma delas, já fiquei querendo bem. E assim amor, que eu consegui. Amor e casou. As mocinhas da cidade são bonitas e dançam bem. As mocinhas da cidade são bonitas e dançam bem. Já dancei uma vez com uma moreninha e já fiquei querendo. Já dancei uma vez com uma moreninha e já fiquei querendo. Fui na casa da morena, pedi água pra beber. Fui na casa da morena, pedi água pra beber. Não é sede, não é nada, moreninha, eu vim aqui só pra te ver. Não é sede, não é nada, moreninha, vim aqui só pra te ver. Embora teus pais não queiram que eu me case com você. Embora teus pais não queiram que eu me case com você. Mas depois de nós casados, moreninha, ele vai nos compreender. Mas depois de nós casados, moreninha, ele vai nos compreender. E o sol já vai entrar, tá? Depois vem aí. Saudade vem atrás. E o sol já vai entrando, a saudade vem atrás. Vou buscar aquela linda moreninha para mim viver em paz. Vou buscar aquela linda moreninha para mim viver em paz. Bonitinha, e agora ó, bonitinha. Saudade vem atrás, e o sol já vai entrando, a saudade vem atrás. Vou buscar aquela linda moreninha para mim viver em paz. Vou buscar aquela linda moreninha para mim viver em paz. Um abraço aos Machado lá da Concórdia.
tchê. Essa vai até o mocho. Embora teu pai não queira, embora teu pai não queira que eu me case com você. Embora teus pais não queiram que eu me case com você. Mas depois de nós casados, moreninha, ele vai nós converter. Mas depois de nós casados, moreninha, ele vai nós converter. É uma música só do programa inteiro. Que beleza, dona Tereza. Quanto mais velha, mais tesa. Que alegria, dona Maria. Quanto mais velha, mais fria. Vamos que vamos. E vamos é chamar meio agora. Dia, meio dia. Meio dia. Panela no fogo e barriga vazia. Vamos chamar o gerente geral Silvano, da Cressol. Vamos falar um pouquinho também aqui, né? Sobre o trabalho que está sendo desenvolvido. Olha quantos amigos que eu tenho aqui, rapaz. Aqui em Criciúmal e também toda a região, região sul, né? Tá bom, né? O Matheus vai buscar ele lá, tá? Tu traga o gerente geral, porque muita gente me mandando aqui. João Mela, como é que eu faço para ir lá na Cressol para arrumar uns trocos? Tá aqui o homem que entende da pilagem, tá aqui o homem que não te deixa mal nunca. Pessoal da Cressol, tu sabe que aqui é mais que uma cooperativa, é uma grande família. Entende? Por isso que nós estamos aqui fazendo esse programa maravilhoso, né? Caiu aqui, não, voltou de novo. Tá dando umas microfonia aí, mas não é o meu, certo? Será que é esse aqui do Zeca? Não. Mas eu sei dizer que está a Cressola aqui. Nós temos esse guri querido. Como é que é teu nome? João. Hã? João Augusto. João? João Augusto. Se é João, é guribão. Ai, ai, ai. Claro. Eu também sou João. Meu avô era João. Meu filho é João. Meu pai e é João. E eu também sou João. E o meu pai também era Abel. E por isso que eu tenho o meu filho, é João Abel. Mas já nós vamos botar você. Você vai ver com o homem do dinheiro agora ou vamos botar o gurizinho tocar uma... Hã? Ah? E esse aqui, é eu que entrevisto? Aí é eu que entrevisto? Ô, Rudy! Olha aqui, pra mim é uma honra você que tá na live aí, ó, na região inteira. Esse aqui é o manda-chuva aqui da região, hein? Cressol, mais que uma cooperativa, uma grande família, também é patrocinador da gente lá. E já tu conhece o Vitoldo lá, né? O Vitoldo, velho Vitoldo lá. Lá da Santo Cristo, que comanda a região nossa. Vocês são daqui. Muito bom dia, porque tu não almoçou ainda. Como é que tá? Tudo bem? Tranquilo? Que bom te ver aí. Certo que não. Bom dia a nossos ouvintes aí da rádio. Sucesso, com certeza, uma alegria, uma satisfação. Sucesso e a Cidade Canção também está no ar, tá opa, junto? Estamos em cadeia, hoje estamos em cadeia. Ai, preso. Alegria, satisfação. Estivemos lá junto com o Vitoldo também, na feira em Santa Rosa, com certeza. Da belíssima apresentação maravilha. Aí da Fena Soja. E hoje, mais uma vez aqui, então, nesta belíssima terra, Criciúmal, aí prestigiando. E, João Mela, você viu o público que tem aqui hoje de manhã? Já você era para ver o Tendel aqui que tinha ontem à tarde. E com certeza, hoje à tarde, novamente, a mesma situação. Então, que o pessoal aqui que nos ouve aí, que ainda não veio prestigiar a feira, que venha até a feira, que venha conhecer aqui o estande da cooperativa, Cressol Cooperar, com 9 agências aqui na nossa região noroeste, assim, e mais 4 agências, então, na região do Vale do Rio Pardo. Uma alegria, uma satisfação, com certeza, um grande evento, uma grande feira, e a Cressol presente, contribuindo aí com o desenvolvimento e os negócios da feira, né? Que é para isso falo? Que o pessoal está aqui. O pessoal aí que precisa de um dinheiro, o dinheiro assim, eu quero financiar aqui um carrinho. Tranquilo. Tem. O pessoal que é aposentado quer um consignado. Tem também. E você que quer ir comprar um terreninho, quer... Eu queria financiar um trator aí, o pessoal do interior, vaca de leite, tudo tem? Tem. A cooperativa hoje tem todos os produtos e serviços, então, quem precisa de dinheiro, tem. Quem tem dinheiro para deixar aplicado na cooperativa, grandes investimentos hoje com a Selic em alta, né, João Mela? Coisa boa. Com certeza uma oportunidade também para investir na cooperativa. Então, você que tem uns trocos aí, ó, quiser aplicar com mais rentabilidade, vai lá na Cressol. A Cressol tem toda a região aqui, né?
toda a região. Toda a região aqui. Todas as cidades aqui? Cooperativa. Praticamente em todas as cidades. A cidade que não tem está contemplada com a cidade vizinha, né? Então, venha até a Cressol, venha conhecer os diferenciais do cooperativismo aí. E com certeza promovendo aí desenvolvimento das nossas cidades, da nossa região. Obrigado pela tua participação, viu? Grande abraço e continuamos aqui, com certeza, aqui. Temos mais um João aqui. Agora nós que temos agora aqui. Vai se apresentar. Eu vou dizer para vocês em versos aqui. Em cadeia, Rádio Sucesso. E a Cidade Canção. Quem não veio, está perdendo. E por Deus que não tem noção. Porque o problema é maravilhoso. E abrange toda a região. E por isso, não digo que eu sou lacaio, mas vou apresentar meu tocaio, que é esse gurizinho que se chama João. Como é que tu tá, Pia? Tô bem. Bem? Bem. Vai lá que estão te olhando ali, ó. Isso aí tu vai de noite e tu diz assim, mãe, a tua mãe, tá onde tá a tua mãe ali? Tá ali? Sim. Tá lá ela filmando. Daí de noite, mãe, olha no Face, daí vamos puxar pra nós botar no nosso aí, que tu vai te apresentar no programa mais ouvido na região. Só o surdo que não escuta nós. Por Deus, tu vai ver uma coisa. É loucura disso aqui, cara. Compartilhamento em quantia, porque estão concorrendo a prêmio, senão não iam compartilhar bosta nenhuma. Né? Olha ali quem veio! Pega a gaita e vem aqui, meu compadre Rock, a Paula e o Nenê. Rock, por favor, tá junto a gaita? Não. Meu Deus do céu, eu e esse homem aí, ó. Pera, depois eu explico. Joãozinho, tu é daqui de Criciúmal? Sou de Criciúmal. Criciúmal. Papai, como é o nome? André Luiz Malek Gosler. E a mãe? Denise Simone Kaiser Gosner. Tá, tu vai tocar o quê? Mercedita. Acompanha ele aí, acompanha. Mas acompanha que preste. Vocês não ficam que nem estão acompanhando eu. Bosta nenhuma, não toco. Mas acompanha esse guri, pelo menos, pelo amor. Como é que tu tá, bonitinho, querido? Que bom te ver. Mas que bom. Que bom mesmo, João Mela, estar aqui com você. Quantos anos tocamos juntos? Muitas vezes, né, parente? Claro, uau, claro. Vocês tinham... Eu falo sempre aí do Luizinho. Pessoal, vocês tinham 3 LB, né? Bonitinho. Sim, tivemos... vários anos, até inclusive ligou um agora para mim lá do Paraná, o Leomar ligou para mim, está assistindo nós lá pelo Facebook, tá ok? Leomar do céu, ele mora lá em, como é o nome do lugar lá? Ah, Planalto no Paraná, ô Leomar, tá ouvindo nós aqui, ó, olha esse pessoal aqui, Leomar, ó, olha o Luizinho, olha o bonitinho, era o 3LB. Olha do céu, deve estar morrendo de saudade lá. Um abração pra ti aí, viu, Leomar Martinelli? Manda pra ele lá. Abraço aí, povo velho, querido. Um dia desse a gente se encontra de volta aí nessas andanças do mundo, né? E nós estamos indo pra televisão. Mas ele tá rico lá, o Leomar, né? Ah, tá rico. Tá gastando o dinheiro que ganhamos no 3LB. Tá aqui o 3LB. Com quem que era o 3LB, bonitinho? Era eu, o Luizinho, o Leomar e o Lírio, né? Porque o Lírio bem... Schmidt da gasolina aí? Gasolina, ele patrocinava nós, né? Na gelada. E nós fazia de conta que tocava. Era 3LB, Leomar, Luiz e Bonitinho. E o Lírio. 3L e o B, que era bonitinho. Bem mas bonito. Que maravilha, eu lembro bem desse bonito. Tempo. Eu lembro desse tempo, o Rock também há de lembrar, viu? Rudy, tu tem alguma coisa para falar? Fala ou cala-se para sempre, que já o Joãozinho vai tocar. Eu quero agradecer de uma forma muito especial o pessoal da Sonda Informática, aqui de Criciúmal, né, que gentilmente nos cedeu o sinal, né, da internet aqui com qualidade. Sonda Informática, né? Muito agradecido. Promoção de chopp é R$10 na Capetaria da Pati. Venha provar o melhor capeta do Rio Grande, Capeta da Pati. E não deixe de saborear o crepe da Pati, o crepe super saboroso. Ainda não trouxe, mas vai trazer depois. Chope, 10 pila, crepe, capeta, tomou capeta já? Capeta eu tava, uma vez, não. O que que a Paty quer mandar fazer propaganda que você não é capaz de trazer pro cara experimentar? Mas isso aí que eu fico bobo, né, Patachó? Vem aqui, ó, aonde tá? Atraga, homem. Meu, vai lá, Joãozinho, ó, senão a tua mãe vai dizer assim, mas só fala aquelas pragas. Joãozinho, tu canta junto, não, só toca. Bota, tu vai cantar? Tá, então vem ali perto dele. Vem aqui,
Então já segura o microfone na gaita dele. Mas não tem ensaio, né? Não teve ensaio. Não tem ensaio. Vai ser quem tudo... Quem sabe faz ao vivo. Pozinho, querido, pode meter a gaita aí. Vocês acompanham aí, tá? Tá? Olha, vamos comer só. O gurizinho vai dar mão. Ah, veio, capeta. Que dulce encanto tienes. Vai, Magra! Vamos aplaudir, pessoal! Vamos aplaudir! Quem não tomou banho a semana não precisa aplaudir, mas quem tomou, vamos aplaudir aí, né? Ah, cola boa! Vira carne, louco velho! Olha a Magra aí com ele, aí Joãozinho, vai lá! Pessoal, mas olha que maravilha! Joãozinho! Sai o negócio! Por Deus, o Joãozinho, meu piá, quantos anos tu tem? 13 anos, o João, meu piá, também tem 13 anos. E a gaita dele é igual a tua, uma 48, toda esquina igual a tua. Ele tá tocando também, tá aprendendo. Só que ele não. O Joãozinho tem um pouquinho de vergonha, sabe? Isso perde com o tempo. Eu, quando era pequeno, tinha medo de gente. Deus me perdoa. Por Deus do céu, homem! Viu, Joãozinho, mais uma? Agradeço ao pessoal que tá aqui me assistindo. Bem pertinho, bota o microfone. Eu vou, milonga para as missões, eu acho. Milonga? Meta mais uma aí, ó. Se pia é metido que nem cueca em bunda de gordo, meta de faro. Então vai dar uma parceria, tudo ao vivo aqui, louco, velho. Rodeio do... Não é rodeio, não é, é lanche, viu? Eu sempre falo do rodeio, porque ela não é mais, é rodeio do louco, velho. Vamos lá, galo, velho. Meta a gaita aí. Yeah.
Boi do Salvador. Vamos aplaudir, pessoal, que coisa mais. Sucesso, você é bom, fica aí. Que nós vamos... o compadre Rock, Carlinhos, onde é que tá o compadre Rock? Rock, funcionou tua gaita, Rock? Pelo amor de Deus, atenção, atenção pessoal da técnica. Atenção pessoal da técnica que lida com o som. Aí, ó. Fala, meu. Fala, meu querido João. O Matheus tá na live aí, tá tudo o pessoal na live, pessoal. Mas o funcionou aí, Rock? Vai funcionar. A gaita. Vai. Eu quero dar um meu abraço pra minha avó Alice, que tá assistindo lá de 3. Vó Alice, vó do Joãozinho, vó Alice. A dona Alice, onde é que ela mora? Lá de 3 de maio, Manchinha. Lá de 3 de maio, tua avó? O dia que tu vai visitar a tua avó, tu vai lá em casa e apresentar o Joãozinho pra você fazer umas peças com ele lá, uma parceria, é bonito aí. E tu mora aqui em Criciúmal? Criciúmal, querida, tua avó mora lá. Sim. Vai, então tu, nós vamos fazer uma parceria com você, vamos fazer uma dupla, você e o Joãozinho. Mas que honra em tocar com o louco velho, né? Mas homem, a mas dupla. Tá louco, eu e o Rudimar formemos uma dupla. Poço Negro e Artesiano. Águas Profundas. Sim. Olha, eu duvido quem consegue montar uma dupla que nem eu e o Rudimar. Poço Negro e Artesiano. Moemos a pau num rodeio uma vez, mas depois detalhezinho deu um rodeio de pau. Hã? Tá vindo. Não, agora tá vindo mais um gaiteiro. Ah, que começou! Come, vem! Ah, tem que ter tudo junto! Come, vem! Rock! Tá elétrica tua, meu galo? Olha, eu e o Rock tocar uma música aqui em Mi maior. Só que tem que botar o microfone pra ele agora aqui. Atenção, pessoal da técnica. Ponha, ele não tem como segurar. Na boca desse bicho velho, bem. Agora ele vai tocar, mas nós vamos cantar uma música aqui. E eu preciso que ele cante essa música. Pode, opa. Vamos lá, é tudo ao vivo. Você de casa assim, mas cuida essa gritaria, essa mexeção de microfone. Mas é assim mesmo, nós temos aqui, ó, na FECRIS, Feira de Criciúmal, e eu tenho a honra de ter o meu compadre Rock Karlinski, convidei, e a Paula também está aqui, o gurizinho, como é que é o nome dele ainda, Rock? Valentim, coisa mais linda ele, tá? Tá aqui, ó, tá aqui eu e o Rock, vamos fazer. Eu e o Rock tinha, a dupla era Peral e Precipício. Depois nós mudemos. Verdade? Não, era Peral e Precipício. Depois nós mudemos. Peral e Precipício não conseguiam fazer sucesso. Botemos a dupla cara a cu. Eu era o cara e ele era o outro. Mas também não deu sucesso. Aí, carremos e deixemos quieto essa coisa aí. Rock, Mi maior tu conhece, tu sabe. Aquela balsinha do Chico Vargas, assim, ó. Mi maior, meu galo velho. Aí, ó. Vertente de água, o matinho nos fundo, casebre corcundo, que os oito caíram. Parece mentira, meu primeiro lar. Volto a visitar e o meu peito suspira. Foi lá que mamãe entregou pro papai um amor sonhado que tanto esperava. Por isso até hoje do peito não sai rever a tapera onde os velhos moravam. Outra fera querida! Mangueira redonda de vara e tranqueira, cancha de carreira que o brejo tapou, a aranha velha de busca parteira e os pés de fruteira que a terra criou.
A ramada grande que o papai mateava, e os pés de roseira que minha mãe plantou, a horta de couve que guri eu cuidava, e o forno de barro feitio do vovô. Aquele matinho na costa da sanga, eu comia pitanga e armava arapuca. Ali se escondia nossos boi de canga, longe do arado e o ferrão da mutuca. E a água da fonte parou de correr, eu chorei por não ver os meus pés de fruteira, o coqueiro alto que eu comia coco. Eu só vi o toco da Guabiroveira. E entrei nesse chasque guasqueiro do tempo e deixei muito longe minha infância pra trás. Montei na garupa do meu pensamento, rever a tapera um dos meus velhos pais. O que a terra cria e o tempo transforma e jamais retorna do jeito que era. No mundo agitado a vida não espera. Adeus meu passado, querida tapera. Naquele matinho na costa da sangue eu comia pitanga e armava arapuca. Ali se escondia nossos boi de canga, longe do arado e o ferrão da mutuca. E a água da fonte parou de correr, chorei por não ver os meus pés de fruteira, o coqueiro alto que eu comia coco. Eu só vi o toco da Guabiroveira. Eita, coisa boa, que maravilha, que maravilha, que maravilha. Estamos aqui agora em gel de música, que coisa bem boa, rapaz. Eu tenho que fazer mais uma com meu compadre Rock Carlinhos. Enquanto isso, meu amigo, meu compadre, meu amigo, parceiro Rudimar Slavik, contigo, Rudimar! Peraí que falhou isso aí. Eu disse, não peguem do Paraguai, que é ruim. Mas tá bem bom igual, não tem problema. Esse aí. Esse aqui é do agora nosso. Deu. Esse aqui é do nosso. Esse aqui dá sucesso. Esse é bom. Viu? Tá aí. Olha, Zuzi Autopeças, meu amigo. Peças, acessórios é com Zuzi. Na Avenida Santa Rosa, na Rua Ibagaci, são dois endereços servindo a você. Escritório Contábil Teste, últimos dias para o Imposto de Renda, meu agente. É, se não fez, vá lá no teste e faça a declaração do Imposto de Renda. Cerâmica Rígida e Consolata, 3 de maio. Vai construir, reformar, ampliar. Tijolos, meu amigo. É Cerâmica Hirsch, agropecuária rural. Olha, você quer uma completa agropecuária? Agro Rural. Olha, tem pintos recriados, meu amigo, hein? Feno de grama tifto, tem também. Sementes, o que tu precisar. Cresol também com a gente. Metalúrgica Gaúcha. Portas, portões, janelas, grades. A Gaúcha fabrica tudo para você. Estruturas metálicas, o que você precisar. Eduardo Corretor de Imóveis. Você quer comprar, quer alugar ou quer vender? Terras, terrenos, áreas de terra, né? Você tem uma casa, quiser vender, quiser comprar, fale com o Eduardo, tá? Lojas Becker, segundaça na Becker, ninguém vende por menos, hein? E no melhor crediário, Lojas Vivo, em 3 de maio, Horizontina. Aparelhos, acessórios, é tudo com as Lojas Vivo, né? Lojas Vivo e Palaver Produtos Moveleiros. Palaver, meu amigo, onde você vai encontrar tudo que você é marceneiro, né? Você que tem uma marcenaria, uma fábrica de móveis, precisar,
dobradiças, né? O que tu precisar, o Palaver tem tudo. Palaver Santa Rosa, 3512-1419, 3512-1029. Olha aqui, ó, quem que eu encontrei aqui, rapaz? Quem? Esse rapaz aqui era lá da terra de San Brás. É a família Rebain, família Rebain. É, há pouco tempo nós perdemos o nosso grande parceiro, Carlinho Rebain, né? E era teu tio, né? Era teu tio. E ele, tu é filho do finado... Rodolfo. Ó, oh, tu é primo do Bibinho, sabia? Bibinho. Tu é primo da Lourdes lá? Ó, oh, espera aí. Tu é, o primeiro nome é? Juscelino. Juscelino, cabeça de pepino, como é que tu tá? Eu tô muito tranquilo, melhor agora, junto com a sua presença, que tá louco, olha. Eu saí apavorado lá de tirar. Tu tava em casa? Eu tava em casa, arrumando uma cerca lá. Digo, não, daí eu liguei o rádio e viu, não, digo, eu tenho que ir lá. Não. Maravilha, e toda a família deles ali, bastante gente da família Rebain, são músicos que eu conheço. Tem os Pandolfo ali de Consolata, que são meus tios, né, por favor. Não tem os tios, são os parentes, são todos Jaguar. E só os velhos já morreram tudo, tá só os outros dando nó lá, né, o Pedro, o Paulo, meus amigos, tudo, meus primos também, homem. Quem sabe vai ser um parente, homem. É, Bibinho, tá aqui o Reba, como é que é o primeiro nome ainda? Juscelino Reba, é primo da Lourdes Batista, lá do Rui, da Nega, da Fátima, tudo eles eram lá da San Brás. É, e filho do seu, o teu pai era o? O meu pai o Rodolfo. O Rodolfo, eu lembro dele, morava aqui na costa do Uruguai. Ô, oh, maravilha ter você aqui pra cantar com nós. Vou pegar uma música aqui em Dó Maior, vamos fazer o dos Bertucci. Eu já cantei ela solita hoje de manhã, mas sozinha. Bertucci, tudo nós cantando junto aqui, ó. Cancioneiro das coxilhas desse jeito. Quando eu saio a cavalo montado no meu pai, cortando as coxilhas, eu não acho atrapalho. Com a gaita na garupa, pois ela sempre tenho, vou dizendo quando saio, só não sei é quando eu venho. Essas canhadas só na mancha atropelada e numa boa sombra eu faço a cestiada. Eu abro a minha gaita e dou meu mastocada. Vem coxilha, só se ouve a toada. Quando é de tadinha e o sol já vai entrando, e na casa de um fazendeiro eu vou me aproximando. Com licença, moçada, de longe eu vou gritando, cancioneiro das coxilhas, e aqui ela vai chegando. No romper na madrugada, gritando na mangueira, junto com a pionada, tomando um bom amargo, no baile um jovem cilha, e alegre se despede, cancioneiro das coxilhas.
manhã e o sol já vai entrando. E na casa de um fazendeiro eu vou me aproximando. Com licença, moçada, de longe eu vou gritando, cancioneiro das coxilhas, e a lira vai chegando. Rock, Mi Maior. Chora, bananeira, bananeira, chora. Chora, bananeira, que amanhã eu vou ir. Chora, bananeira, bananeira, chora, chora, bananeira, que amanhã eu vou embora. Paulista sem pau é lista, paulista sem lista é pau. Tirando o pau do paulista, o paulista fica sem pau. Paulista sem pau é lista, paulista sem lista é pau. Tirando o pau do paulista, paulista fica sem pau. Chora, bananeira, bananeira, chora, chora, bananeira, que amanhã eu vou embora. Chora, bananeira, bananeira, chora, chora, bananeira, que amanhã eu vou embora. Chora, bananeira, bananeira, chora, chora, bananeira, que amanhã eu vou embora. Chora, bananeira, bananeira, chora, chora, bananeira, que amanhã eu vou embora. Comadre sem cu é madre, comadre sem madre, tirando o cu da comadre, comadre fica sem. Comadre sem cu é madre, comadre sem madre, tirando o cu da comadre, comadre fica sem. Chora, bananeira, bananeira, chora, chora, bananeira, que amanhã eu vou embora. Chora, bananeira, bananeira, chora, chora, bananeira, que amanhã eu vou embora. Quem que achou, Rudy? Chora, bananeira, bananeira, chora, chora, bananeira, que amanhã eu vou embora. Chora, bananeira, bananeira, chora, chora, bananeira, que amanhã eu vou embora. Você diz que sabe tudo, você diz que sabe mais. Vagalume pisca o rabo, coisa que você não faz. Você diz que sabe tudo, você diz que sabe mais. Vagalume pisca o rabo, coisa que você não faz. Chora, bananeira, bananeira, chora, chora, bananeira, que amanhã eu vou embora. Chora, bananeira, bananeira, chora, chora, bananeira, que amanhã eu vou embora. Coisa linda essa música, às vezes a pessoa sabe, acha que é bagaceirice. Não é bagaceirice. Tu escrever paulista. Tira o pau para ver se não fica só lista. Tira a lista para ver se não fica só o pau. Cu madre. Tira o cu para ver se não fica só a madre. Tira a madre para ver se não fica só o cu madre. Sabe? É assim mesmo. Alexandre Klasma, esposa, que bom te ver, galo velho, prestigiando
essa terra maravilhosa onde ele trabalha de optometrista aí, e é o melhor que tem no Rio Grande do Sul. Sinta-se bem aí vocês, viu? Ei, coisa linda. Olha, Suzy. Tá? Vai lá, Rudimar. Eu vivo nas duas rádios e no Face. Suzy Autopeças, meu amigo. Precisando de peças, mecânica, acessórios. Suzy Autopeças, meu amigo. Mel de abeia. Na rua Ivagaci e também na Avenida Santa Rosa. Cerâmica Rígida e Consalatra de Maio. Vai construir, reformar, ampliar. Cerâmica Rígida. E olha, todo tijolo vem embalado no pallet, o pessoal entrega na obra em toda a grande região. Inclusive com carregamento no segundo ou terceiro piso da obra, hein? Cerâmica Rich, escritório contábil teste, lembra, última semana para declarar o imposto de renda, minha gente, tá? Então não esqueça, faça a declaração de renda no escritório contábil teste, na rua Santo Ângelo, aqui em 3 de maio. Lojas Becker é mais barato, segundaço, segunda-feira você sabe, melhor preço, melhor crediário, Lojas Becker, tudo, mas tudo mesmo, hein? Loja Vivo, se quer um aparelho da Vivo, vá até uma loja Vivo em 3 de maio, Horizontina. Também conosco, Palaver Produtos, Movereiro Santa Rosa, Metalúrgica Gaúcha. Olha, Metalúrgica Gaúcha, você vai lá com o projeto, eles desenvolvem tudo para você. Também conosco, Agropecuária AgroRol. Viu, lá tem feno de grama típico que fez a semana passada. Mas feno, fardo, não é aquelas porcariazinhas que faz um montinho assim. É fardo de fundamento, o Mário mandou dizer, ó, João... Feno de grama típico de fundamento, ferramenta, carrinho de mão, daqueles grandão para levar a silagem, tem também lá. Mas, homem, pinto lá nem é mais pinto, lá é pinto já recriado, é de 1 quilo já. Por Deus, o Mário tem para vender lá. O que mais que o Mário tem? Ferramenta, medicamentos veterinários, quebra. Agora no inverno, o pessoal do interior que está nos ouvindo, quem é que vai ir para a estrebaria lidar com uma vaca, lidar com um porco, se não tiver uma bota de borracha? Aquelas botinas, bota de borracha. Barata, tem promoção de quantia lá, viu? E tem cesto? Cesto dos bugre, por Deus, ele comprou, homem, ele liquidou com os bugre lá em Tendemaio. Eles fabricam o cesto, sabe que é cesto? Ô, Marte! Como é que ali, ó, meus caras? Neuri, tu te aposentou, eu fui lá de testemunho, tu paga uma cerveja depois pra nós. Neuri, turra e esposa, lá do Braga, que Braga TV. Ó, o Mário é na esquina da Becker, ali onde era o Hospital Santo Antônio em 3 de Maio, tá? Vamos lá falar. Neuri Turra, esse cara é superintendente da Emater, viu? Ele e a esposa, que bom te ver, porque tu tá cada vez mais novo. Eu achei que era o Martin, cara. Como é que tá o Claciro, o Nenê, o Gilmar lá? Tão bem? Tua mãe, tá tudo bem? Coisa boa ver vocês aí, tá? Obrigado pela presença, coisa boa ver vocês. Quanta amizade, quanta gente. E tu sabe que passou anos que eu não venho aqui e que eu não vejo esse pessoal? Vem aqui, homem, vem aqui. Pega e daí aqui, o cara passa 5, 6 anos, os caras vão ficando cada vez mais feios. Eu não, mas é os outros, meus amigos, sabe? Daí tu não conhece. Quase que não conheci o Neuri Turra agora, viu? O que tu quer? Eu esqueci de dar um abraço pro meu vô Dário, que também tá em 3 de maio lá. O teu vô Dário? Dário do que lá? Onde é que ele mora lá? Em 3 de maio, junto com minha avó Alícia. Eu sei que em 3 de maio também, mas onde é que é a rua lá? Tu não sabe onde é que é? Não, é no interior. Ah, na colônia? Mas então vamos lá roubar galinha em Mil Verde, homem. Onde é lá na colônia, em que lugar? Manchinha. Manchinha, lá na terra do teu sogro, homem. É? Deus do livro. Lá o seu Dário. Mas, homem, o teu... Ele é eletricista? Não é? Mas, olha, que coisa mais querida. Toca bem, canta bem, seu Dário. Mora na vila, lá? Santa Lúcia. Santa Lúcia. Dário do quê? Eu conheço aquele podre lá, homem. Eu conheço teu avô lá, ainda de Santa Lúcia, demais, conheço sua avó também. Uau, o teu piá tá... Será que eles estão escutando? Seu Dário Jaguar, o piá tá aí, eu desço, ele arruma uns dinheiro pra ele pra comprar, botar a gaita elétrica dele, ele quer. E o vô tem, o vô ali tem café no bolo. Tá bom, Joãozinho? Tá, tudo bem. Viu? Então, quando tu vai lá, me avisa. Seu Dário, eu conheço demais essa gente ali, lá em Santa Lúcia. Que bom que tu veio mandar pro seu Dário e a tua avó. Tem que mandar pra vocês, velho, que quando eles baterem as botas, sobra tudo pra ti, pra mim. Sabe como é que é isso aí? Vô rico e porco gordo só dá lucro quando morre, sabe o que é? Viu? Então vamos meter uma música aí, vamos fazer. Ah, o que é que tu quer? Ó. Ei. Tava problema aqui. Obrigado. Viu, João? Pega um dó maior pra mim aí, por favor.
Pega um dó maior, João. Vou pegar o dó maior, vou cantar pra ti, depois vamos montar o reba aqui, ó. Que veio lá da Colômbia pra tocar. Ouvi um pássaro cantar no cativeiro. Tava que é boa também. Chegando lá da fronteira, então, aquele... Em dó? Igual. Dó maior, João Balaio. Dó maior. Dó. E achar isso aí agora. Vem de ré pra mim sem dó, então. Vamos lá. É, pode ser. Como é o nome da música? João Balaio. Oh, yeah. Foi dançar com a morena muito linda. Égua! Se não me engana, foi em Santa Catarina. Ela me disse, eu não danço com peão de estância. Pede a bala de mangueira, a galpão e a criolina. Dali a pouco o gaiteiro cansou. O que, que deu no gaiteiro? E me pediu que ele desse. Ah, chorou! E a morena veio e me perguntou se eu não cantava inglês, nem que fosse homem. Ah, égua! I love you! I love you! I love me! Love me! Eu vou cantar de um balaio só pra ti. Ajuda aí, ó! I love you! I love me! Eu vou cantar de um balaio só pra ti. Novelai, novelai, novelai. Novelai, novelai, novelai. Novelai, novelai, novelai. Novelai, novelai, novelai. Ai, gaiteiro, velho. Um abraço pro pessoal do Estância Nacional. Dali a pouco o gaiteiro cansou e me pediu que desse uma mão. E a morena veio e me perguntou se eu não cantava inglês, nem que fosse uma que canção. Que? I love you, I love me. Eu vou cantar o John Balaio só pra ti. I love you, love you. I love me. Eu vou cantar o João Balaio só pra ti. Vou cantar agora! Novelai, novelai, novelai. Novelai, novelai. Novelai, novelai, novelai. Que chope, Neuri! Novelai, novelai, novelai. Como é um programa ao vivo e o pessoal tá no Face, tá nas redes sociais. Olha só como a gente é bem tratado nesses programas aqui. Olha aí, ó, já veio mel de apeia, mel de jati, já veio limonada, já veio de tudo aqui. E agora, tá aqui o pessoal, tu é chefe de obra? Secretário de obras, o Gelson. Gelson, cara. Esse aí trazendo um chope pra nós. Tá aqui, ó, pra você de casa ver como nós não passemos cedo aqui, na Fecris. Tá aqui, ó, olha o chope aí, ó. Só que os loucos de fãs vão acabar de tomar tudo, que eu não posso tomar. Eu tenho que apresentar o programa. Só que depois... Amor, tá me ouvindo, meu anjo? Eu vou chegar mais tarde hoje, tá? Mas eu tô de carona com o Matheus e a Grazi, eles não bebem. Querido. Tá, daí eu vou com eles depois, não tem problema. Oi, mas não querido. Sei se eu não me emborracho hoje de tarde, cara. Chope. Tu vai apanhar em casa, então, agora. Ah? Tu vai apanhar em casa, Jaguara. Será? Magli, o microfone, fala aí. Tu quer chope? Pega aqui, pega chope aí, pega aí. Não vou tomar agora porque eu... Eu e o Rock pra cantar essa... Tem umas costelas, coisa boa. Fala aí, Rock. Fala aí. Alô, alô. Isso, pode falar. Viu, João? Vamos cantar um chato, tu me ajuda aí. Eu quero oferecer... em dó maior. Isso, viu? Eu quero oferecer pra meu pai que tá escutando lá. Aí, ó. Tá lá na minha irmã, Lore. Estão escutando nós lá. Vai pra vocês aí.
Olha aí, o Rock vai puxar a gaita, eu e o Rock toquemos alguma gaita. Toquemos alguma zona, né, Rock? Zona rural, zona urbana. Urbana, é. Zona. É, André, tu não faz ideia do que eu e esse rapaz já fizemos na vida. Graças a Deus, sempre em paz, sempre tranquilo, sempre sereno, que ele embala e moreno. Vamos lá, Rock, velho. Vai, puxa. Vamos lá, então, Tchê. Vamos ver. Olha, Rockzinho! Pouco de saudade lá do meu rincão, num gesto de carinho da gaúcha lá. Toque de cordiona e um bom chimarrão, e um cara bicho lento pra cantar e orar. Eira, eira, boi, tempo feliz que muito longe foi. Eira, eira, boi, tempo feliz que muito longe foi. Antigamente se canhava um boi, se convidava toda a vizinhança. Era uma festa de violão e gaita, lá pela estância começava a dança. E a gauchada pela noite afora fazia um faro até o romper da aurora. Eira, eira, boi, tempo feliz que muito longe vai. Eira, eira, boi, no velho rancho do meu velho pai. Criou pelo sistema antigo, lá na cidade vive conformado. Mas quando encontra um gaúcho amigo, fala de tudo que lembra o passado. Quanta saudade de um rodeio triste, lembrando os tempos que já não existem. Eira, eira, boi, tempo feliz que muito longe foi. Eira, eira, boi, tempo feliz que muito longe foi. Ai, coisa linda, nossa! Vira a cara! Tá fazendo, Salvador! Obrigado, gente boa. Que hora é isso? Que hora é isso? Que hora vem ser isso? Ah, 12h30, mas ainda temos cedo, daqui a pouquinho vai fazer uma, o Evandro Henrique vai fazer uma. Tu quer cantar um aí, bonitinho? Tu quer cantar? Fica à vontade, se quiser cantar. Bonitinho é bom no violão. Eu e o Rock vamos fazer mais uma do nosso tempo, Rock. Essa música aqui, nós já, eu toquei ela de manhã cedo junto com o Evandro Henrique, mas eu e tu sabe... Que nós nascemos para cantar essa música, é um sol maior, vamos fazer ela. A lembrança do Porca Véia, lembra? Opa, mas a lembrança do Porca Véia é bonita, demais. É demais. Vamos fazer ela agora na hora do meio-dia, você que está comendo aí, não te engasgue, louco. Está meio floreado já não voltou para casa, a gente está virando a carne, vira a carne. Nós vamos até uma da tarde aí em cadeia com... A falar em cadeia, não posso falar em cadeia. Tem gente que não pode ouvir falar em cadeia. Ó, hoje até uma da tarde estaremos aí com as... Cidade Canção e a Rádio Sucesso, assim como nas redes sociais, está no Face, está no YouTube, pode pesquisar lá, compartilha, quem compartilha está concorrendo um mundaréu de prêmio, até alto tem. É plástico. Quando as almas perdidas se encontram, machucadas pelo desprazer, o acero
o riso apenas da vontade da gente viver. São os velhos mistérios da vida, relembrados pelo dia a dia. Já cansado de tanta tristeza, vou em busca de nova alegria. Já cansado de tanta tristeza, vou em busca de nova alegria. E tá chegando, gente! E ao morrer nesta tarde morena, quando o sol aos passitos se vai, as lembranças franqueiam as águas passageiras do rio Uruguai. E as guitarras eternas cigarras entre as flores dos velhos ipês, sempre viva dormida se acorda a lembrança da primeira vez. Sempre viva dormida se acorda a lembrança da primeira vez. E ao morrer nessa tarde morena, quando o sol nos passitos se vai, as lembranças tranqueiam com as águas passageiras do rio Uruguai. E as guitarras eternas cigarras entre as flores dos velhos ipês, sempre viva dormida se acorda na lembrança da primeira vez. Sempre viva dormida se acorda na lembrança da primeira vez. Tereza, quanto mais velha, mais tesa! Família Jungues, lá de Nova Mutum, vindo nós. Nova Mutum. Família Jungues, né? Lá em Nova Mutum. Deixa eu mandar um abraço muito especial também aos amigos internautas, a você que nos acompanha pelo Facebook, né, pelas redes sociais, para você que também pelo aplicativo da Cidade Canção, pelo Sucesso. Aquele abraço, muito obrigado, bom domingo. Muita gente compartilhou aí, Rudy? Bastante. Uns oito. Um sorteio, hein? Uns oito, dez. É, dez. Ô, Evandro, tu quer tocar uma? Vem cá, pega o violão aqui, com o bonitinho, então pega aí à vontade, já tem o violão mesmo. E vem cá, meu amigo Reba. Reba, vem aqui. O qual é que é teu irmão que tá ali, que tu disse? O Silvério Reba. Esse aí, o Silvério, irmão dele também, aí, ó. Filho do finado Rodolfo. É, o Carlos... Ah, é do Calmão, é, justamente. Vem aqui, ó. Vem aqui que eu vou te segurar. Vai mais pra lá. Não, tu te arranca pra lá. É ele que vai vir, que vai tocar. É ele, depois tu vai cantar. Vem, homem. Vem. Esse aqui é o Reba. Juscelino Reba, lá de... Kubitschek. O tempo do Kubitschek, do Juscelino Kubitschek. É, do tempo do Juscelino Kubitschek. Chapéu de paia, taura do Rio Grande. O velho, sim. Botaram o nome do presidente aí. Em mim, né? E o que eu vou fazer? Boa, linda. Pessoa muito, muito querida, muito, muito autêntico. O senhor Juscelino vai cantar o que pra nós aí, senhor Juscelino? Me dá o microfone aqui, Rudimar. Que daí eu seguro um pra ele... Cantar e outro pra ele na gaita, entende? Tudo é ao vivo, então quando é ao vivo é assim mesmo, você que tá em casa assim, mas não tem, não, mas... E o povo aí, homem, e o povo! E a voz do povo é a voz de Deus, galo velho. Pessoal tomando chope, eu não tomei um golinho, viu? O cara das obras trouxe ali, não tomei, foi Deus que não.
Deus há de castigar vocês porque tomaram tudo o chope, mas não interessa, não faz mal, não faz mal. Deus está vendo tudo. Aquele lá em cima não dorme, aquele lá em cima, né, Luizinho? Não dorme, não, agora não vou querer. Ah, tá bom, então vou tomar um golinho, porque eu quero muito bem a magra, então vou experimentar o chope aí, tá? Ah, alô. João é direto da rádio e pra televisão também. Então dessa vez nós vamos pro Big Brother. Um abraço ao Cido Bade, o pop, música eu, pop. João, eu vou cantar essa música. Faz, Juscelino. Faz, Juscelino. Eu vou cantar essa música. O nome direito eu não sei como é que aumenta o volume dele aí, ó. É passarinho, alguma coisa. Passarinho canta. Canta no puleiro. Não, e eu choro aí cantando, me recordando do amor primeiro. Ah, que susto que tu me deu então agora, tá. Juscelino. Abra a gaita, homem. Sol maior. Sol maior. Atenção vocês aí que estão acompanhando aí, ó. Sol maior. Acharam o careiro agora. Sobrou o chope da obra aí, obrigado, Zé Zedo. Ouvi um pássaro cantar no cativeiro. Opa! Juscelino Reben, ao vivo da FECRI. Emoção. Quer contratar, liga pra polícia. E saber que a beleza do seu canto condenou a viver numa prisão. Se por cantares hoje vive prisioneiro, somos iguais nesse ofício de cantor, pra dar ao mundo mais poesia e ternura. Em liberdade canta a vida e o amor. Não tem preço a liberdade, não tem dono. Só quem é livre sente o prazer em cantar. Se um passarinho canta mais quando está preso, é no desejo de um espaço pra voar. Não tem preço a liberdade, não tem dono. Quem é livre sente o prazer em cantar. Se o passarinho canta mais quando está preso, é no desejo de um espaço pra voar. É o Juscelino, Juscelino Reben, em cadeia com o sucesso e a Cidade Canção. Você que mora aí no interior aí, ó, quer escutar um taro que canta chapéu de paia do nosso tempo antigo, é esse galo velho aqui, ó. Eita, taro do Rio Grande! Quantos homens na gaiola dessa galera, vida, aprisionado pela furia do poder, que nem pássaro cativo da injustiça, morrendo aos poucos na prisão do mal viver. Quero ver pássaro e homem livremente, rompendo aos poucos toda forma de prisão, que só o amor e a liberdade nos cativam, aprisionando-se em cada coração. Não tem preço a liberdade, não tem dono. Só quem é livre sente um prazer em cantar. Se um passarinho canta mais quando está preso, é no desejo de um espaço pra voar. Não tem preço a liberdade, não tem dono. Só quem é livre sente o prazer em cantar.
um passarinho canta mais quando está preso. É no desejo de um espaço pra voar. Ah, linda, linda, linda. Parabéns, Juscelino. Rebanho. Do Sul. Quem sabe faz ao vivo, louco velho. Vira carne. Vai até às 6 do programa hoje. Vamos aplaudir, pessoal. Vamos aplaudir. Quem tomou banho a semana pode aplaudir. Ah, mas todo mundo sabia. Se tu falar que não, não adianta. Família Ramen, Tocantins, de Juí, que estão por aqui também. Grande abraço, tem gente, de, né? De tudo um abraço aqui no nosso Rio Grande, lá pra Tocantins, né? Viu? Tu quer cantar uma, Evandro Henrique? Eu e o Rock vamos fazer mais uma. E daí tu... vamos chegando pro final. É, né, daqui a pouquinho termina, né? E a carne tá quase pronta já, eu tô desde as 9 horas. Seu Olívio José Casado, o senhor tá assistindo essa live. Por amor de Deus, seu Olívio, o senhor tem a compaixão de nós. Manda um abraço pra dona Bete, que amanhã tem dia de comissão, João. Deixa eu escutar, deixa eu falar. O senhor tem a compaixão de nós, perdoa nossos pecados e nos conduz até seu gabinete, que essa semana... Né, Rudy? Ele vai pagar nós. Seu Olívio, o senhor acha que é fácil. 4 horas tocando gaita aqui, apresentar um programa desse aí, ó. Me dê uma mãozinha aí. João, eu quero mandar um abraço pro meu filho, Jonas, a Patrícia... E o Arthur, meu neto, também. Estão escutando, né? O Jonas. Ô, Jonas, Jaguara! Tudo bom pra vocês aí? Que bom ouvir, Ô, João. Ô, João, estamos com aí com 430 pessoas assistindo neste momento aí, ó. Manda um alô para as 430 aí. 430, obrigado de coração a eles. Eu quero mandar um abraço pro meu amigo Tata. Tata Malma, meu amigo que mora no meu coração. E não paga. Conheço desde tempo de piá, viu? Tata, que bom te ver aí, cara, que bom te ver. O Tata me convidou para tomar um chope, mas eu não pude ir. Mas temos uma disposição aí, tu sabe que tu mora no nosso coração e tu não precisa pagar aluguel, viu? Esse é o Tata Mal, mas você é mais... Fala que tem... O Rock, você lembra do Rock? E tá aumentando. Vamos mandar um abraço pro Dilão, será que o Dilão... Como é que tá o Dilão? Não tá, deve estar por cá, tem que dar uma passada. Mas ele tem uma pessoa abençoada, ele andou doente, né? Andou doendo, mas... Tá bem já? Meu Deus, o Dilão, cara, né? Manda um abraço pro Dilão aí, Rock. Ô, Rock, manda pro Dilão aí. Eu quero mandar um abraço pro meu grande amigo Dilão, pra Marlise, né? Se ele estiver escutando nós aí, né? Mas tudo de bom pra vocês aí. Viu? O Evandro Henrique quer fazer uma também, que ele veio com nós, cara. Ele disse, bah, você não me deixa eu me apresentar. Ele toca barzinho, viu? Toca barzinho, toca restaurante, sempre é solito, né? Mas toca uma viola, uma coisa por demais. Então nós temos que, né? Um abençoado nosso que nós estamos juntos hoje. Evandro Henrique, lá de 3 de maio, vai cantar pra vocês aí também. Ah? Não tá saindo o violão aí, atenção técnica. Atenção, atenção técnica. Não tá saindo o violão. Mas também tem que apertar essa bosta pra dentro aí. Não tá saindo. Queimou. Opa! Eita, lasqueira. Agora como, sim. Como é ao vivo, não tem problema. Se explodir as caixas, não dá nada. Ô, João, eu vou... Né, Tata? Quê? Primeiramente, eu vou dar um abraço pro pessoal ali que mandou mensagem. Um punhado de gente. A Geni, Rolinha, a mãe dela, estão lá no Lajeado Biriva. O meu amigo Everton Serren, é coisa assim, tá de aniversário, parabéns, a mãe dele, Nele Quinol. O Marcelo da Jardinox, deixa eu ver quem mais aí. O Antônio e também a Isolde também estão escutando. O Ivan do Chico Maier, da Alegria, tá escutando, pessoal. Um abraço, pessoal. Se eu esqueci o nosso de alguém, programa me só perdoe. Não escuta, eu surdo mesmo, porque todo mundo escuta. Então, um abraço a todos vocês. Ah, desculpa, essa... eu não pude responder no WhatsApp, nem peguei meu telefone aí pra olhar. Tem milhares de chamadas, eu não tenho como atender, que nós estamos ao vivo aqui, tá? Viu, João? Eu vou fazer uma chamadinha aqui pro pessoal cantar junto essa aqui, bom, pra ver o povo que tem. Isso aqui, ó. Vamos ver. Eu quero que risque meu nome da sua agenda. Só vocês. Esqueça o meu telefone, não me ligue mais. Égua! Vamos ver. Porque já estou cansado de ser o remédio pra curar o seu tédio quando seus amores não te satisfaz. Vamos ver!
cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar suas forças quando você não se sentia feliz. Por isso é que eu decidi o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Tchê, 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 vai, seu boneiro! Um abraço pro Ney, brinqueiro, o Ney lá. Todo mundo vibra! E o Joãozinho? Ah! A sua voz, mano. Só sofre minha mãe que não bebe hoje. Tudo de novo. Eu quero que risque meu nome da sua agenda. Esqueça o meu telefone, não me ligue mais. Porque já estou cansado de ser o remédio pra curar o seu tédio quando seus amores não te satisfazem. Vamos ver agora. Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar suas forças quando você não se sentia feliz. Por isso é que decidi o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Pode fazer barulho, pode bater palma com você. Vou mandar um abraço pro Mike. Aí, o Mike. Quem? Um abraço aí pro Mike, né? Mike. Família que tá a gente, né? Ô, Mike, como é que é cadeirante, tá aqui ouvindo a nós? O negro tá, Mike. Querido, traz ele mais pra frente aqui pra nós ver. Bota. Eu adoro essas crianças Mike. Aí, cara. A gente tá sempre lá na PAI, lá em 13 de maio, Alegria, Independência. Traz o Mike mais querido, mais perto de nós aqui. Querido. Aí, ô, Mike! Meu anjo! Ó! O João Mello aqui está te mandando um beijo no teu coração, tá? Um beijo, que Deus te ilumine sempre, sabe? Que Deus te botou esse caminho para os pais também. A cruz que a gente tem que carregar é Deus que bota. Ele lá em cima está sempre torcendo pela gente, tá, Pia? Eu adoro te ver assim, feliz, rindo. Ele entende o que nós estamos falando, tá, Mike? Um beijo no teu coração. Deus ilumine sempre, sempre, tá, querido? Beijão aqui. Vamos aplaudir esse guri! Que maravilha, cara, aqui no programa Grande Crioulo, olha o Mike, como ele fica feliz. Beijo no teu coração. Vamos cantar pra ele aí também, pai. E é a última do programa. É, vamos fazer, qual é que nós vamos fazer, Rock? Quem? Ah, o Luizinho Moreira também, sofreu um acidente, tá se recuperando. A boia tem ali, né? Depois nós vamos comer. E também pro nosso amigo Francis também, que é companheiro violeiro do Luiz Moreira também. Um abraço, tá escutando aí. Abraço, galo velho. Não, eu vou cantar agora. Quando tu vai cantar, não tem como tu mastigar. Entendeu como é que é? Agora depois, meu amigo. Lá no Paraná, você tem 2 quilos de pila, né, turra? Vou cantar o hino do Rio Grande! É verdade. Quem quiser saber quem sou, olha para o céu azul e grita junto comigo. Viva o Rio Grande do Sul. O lenço me identifica, fala minha procedência da província de São Pedro, padroeiro da querência.
Ó meu Rio Grande, de cantos mil, disposto a tudo pelo Brasil. Herência amada dos parerais, da uva vem o vinho, do povo vem o carinho, bondade não quer demais. Aí, Gijorski! Berço de flores da cunha e de vozes de medeiro, terra de Getúlio Vargas, presidente brasileiro. Eu sou da mesma vertente que meu saúde me mande, que eu possa ver muitos anos o céu azul do Rio Grande. Te quero tanto, Toreu gaúcho, orei por ti e dou luxo. Querência amada, nadie sincera, os braços que me puxam, da linda mulher gaúcha, beleza da minha terra. Meu coração é pequeno, porque Deus me fez assim. O Rio Grande é bem maior, mas cabe dentro de mim. Sou da geração mais nova, poeta bem macho e guapo. Nas minhas veias escorre o sangue herói de Esparrapo. Deus é gaúcho, eles podem mango. Foi Maragato, ou foi Chimango. Querência amada, meu céu de anil, esse Rio Grande gigante, mais uma estrela brilhante na bandeira do Brasil. Deus é gaúcho, tem pole e mango. Foi Maragato, ou foi Chimango. Querência amada, meu céu de anil, esse Rio Grande gigante, mais uma estrela brilhante na bandeira do Brasil. Obrigado! E agora, para fechar o programa, João, a mensagem, a oração, e agradecendo a todos, aos internautas, a você que nos acompanha pela live, a você que nos acompanha pela Rádio Sucesso, pela Rádio Cidade Canção, muito obrigado de coração a todos vocês, um bom domingo, e aí, desde Cristimal, da Fecris, né? A gente deixa nosso abraço, nosso carinho. E tenham todos um bom domingo. Na capelinha ou na igreja? Todos os domingos cedo. Eu rezo lá em segredo. Sem luxúria e sem retovo. Faço isso desde novo. Nem sei se aprendi direito. E mais ou menos desse jeito eu rezo para o meu povo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. De frente a ti eu me planto com meus dois joelhos no chão. E abro o meu coração como quem abre uma porteira. Para que assim dessa maneira eu transe minha oração. Patrão do céu e da terra, peço tua benevolência. Abençoa essa querência e santifica o mate amargo, que ao saborear trago a trago, nós receba o teu perdão, e tu possa estender a mão a cada índio do pago. Patrão, perdoa o guasca que de ti tem se esquecido, e os corações endurecidos tu recupere a lembrança. Que a tua luz seja a esperança, nos dando paz e alegria, e que o pão de cada dia nunca falte para as crianças. Que a boa Virgem Maria, com seu manto protetor, possa alcançar seu amor a toda a mãe brasileira. Ela, que é mãe verdadeira, estenda a sua mão sagrada para abençoar a piazada numa hora derradeira. E com essa oração bem chucra, Pai Divino, eu me despeço, e mais uma vez eu te peço, me faz um homem de bem, antes de me levar para o além, me conserva bem nos trilhos, e em nome do Pai e do Filho,
e do Espírito Santo. Amém. Amém. Obrigado, gente boa. E até domingo que vem. Valeu, gente. Valeu, valeu, valeu. Obrigado, obrigado de coração. Obrigado, obrigado a todos. Tamo aí. Depois agora é só assistir. Agora vamos comer, vamos beber, vamos fazer as coisas. Tchau, gente. Tá? Tá ganho o dia, tá ganho. Graças a Deus. Tô surrado da arça da gaita e picado de bico de bota. Obrigado, obrigado. Vamos lá, Sucesso FM, 105,3.